Hello. Genésio Silva fortaleceu com like. Douglas Silva fortaleceu com like. Jefferson Lourenço Santos fortaleceu com like. E aí, gente? Boa noite, Douglas. Boa noite, Genésio. Como é que vocês estão? Bora, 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 bora. Deixar o likezão e compartilhar, tropa. E aí, Valdei, boa noite, Eduardo. Tudo bem? Brandon se vai compartilhou a live. Salve! Hoje quero jogar. Essa eu quero ver, hein, Giliardi. Flavinte fortaleceu Giliardi, com não, like. Gilicardi. Quero ver tuas gameplays. Valdeir Alves fortaleceu com like. Eduardo Arce Garcia fortaleceu com like. Dá aquela Guilherme compartilhadinha. Santos fortaleceu com like. Moreno Chave fortaleceu com like. Brandon Silva fortaleceu com like. E aí, Antônio, boa noite, Cleverson, boa noite, gato. Gilicard Pedro E aí, fortaleceu com Hudson, like. valeu pelos compartilhamentos, José. Almeida Emas fortaleceu com like. Oxe, deu erro. Bruno Souza fortaleceu com like. E aí, gente, como é que vocês estão? Moreno Chave compartilhou a live. Flá, qual app tu usa pra midianet? Jaime Correia Eu fortaleceu com like. uso a internet mesmo, mano. Eu meço a net pela net. Eu uso o José site. Ferreira compartilhou a live. Eu uso o Speed. Clarice Silva fortaleceu com like. Teste de velocidade. Eu uso o Speed. Rogério Dominizete Mariano fortaleceu com By like. Okla. Eu uso esse. Ricardo Alexandre fortaleceu com Eu like. uso esse teste de internet aí. José Ferreira fortaleceu com like. Oi, Edson, tudo bem? Conta nova, antigo, Thiago perdi. Nunes Beleza. fortaleceu com like. Minha net tá ruim. Eita, Lucas. VN Vini fortaleceu com E aí, like. José Ferreira, vou colocar o códigão já já. E aí, Ricardo Matheus Alexandre. Amorim Como é que vocês fortaleceu estão, com hein, like. tropa? Bora que bora. Deixa eu ver aqui no jogo. Lucas Santos Rodrigues fortaleceu Ver com se like. tem alguma novidade, hein? Diego Carvalho fortaleceu com like. Wesley Senna Correa Que dia fortaleceu com hoje? É like. terça ainda, né? É. Fagner Santos fortaleceu com like. Oi, Jones, como é que você tá? Antônio Paulino de Lima fortaleceu com Quem não like. deixar o like nesse comentário não vai pegar mestre? Eita, menor. Eita. Zete Mariano enviou 30 estrelinhas. Obrigada. Boa noite, manita. Boa noite, Elton Rogério. Mangabeira fortaleceu Obrigada com pelas like. estrelinhas, manito. E Rogério. Demerson Miranda Costa E fortaleceu com Rogério, vem like. pra telinha. Deixa eu diminuir isso aqui. Aí, ó. Wenderson MDKM Joca Obrigada, tá, fortaleceu Rogério, com pelas like. estrelinhas. Thanks so much. Jones Silva Damasceno fortaleceu com like. Escreve aí no chat. Mano, é só tu pesquisar no Roger Santos Google. fortaleceu com like. Teste de internet. É o primeiro que aparece, manito. E aí, Elton, boa noite. Essa dança é top. É a dança do Dorime. Bianca Casimiro Muita fortaleceu chuva? com Não, like. tá de boinha até, galera. Tá de boinha até. E aí, gente, vocês já jogaram hoje? O que vocês fizeram? Muitas jogatinas de qualidade? Tô quase mestre 2, hein, tropa? Tô quase mestre 2. Bora que bora pegar. Diogo Silva Eu tô com fortaleceu com like. 3.437 pontos. Falta 60 pontos praticamente para eu subir para mestre 2, mano. E vocês estão em qual? Já pegaram o mestre de vocês? Bora que bora rumo ao Atila elite. Batista fortaleceu com like. Beijão, Elton. Bora jogar, bora, José. Vou colocar o código de equipe aí pra gente jogar.
Oi, Ademir, boa noite. Eu nem agradeço os compartilhamentos ainda, né? Obrigada pelas estrelinhas. Mais uma vez, Rogério. Cadê os compartilhamentos? José compartilhou pra caramba, muito obrigada. Moreno Chave compartilhou, Brandon. Christian Ketelen Nem fortaleceu com apareceu meus like. compartilhamentos aqui. Oxe, eu compartilhei pra caramba, nem apareceu meus compartilhamentos. Tá bugado, hein, Facebook? Tá bugadinho. Oi, Ademir, boa noite. Battle Royale, eu vou jogar ranqueada, né, mano? Ranqueada, ranqueada, ranqueada. Julielson Pompeu fortaleceu Bora com que bora, like. tropa. Código de equipe aí, ó. 8320... 8324601 aí, ó. Só entrar, tá, galera? Só entrar pelo codiguinho de equipe e bora. Lucas RD fortaleceu com like. Rumo ao Mestre Duas Estrelas. Gabriel Viana fortaleceu com Boa like. noite, Rafael Monti. Não posso falar essa palavra. Alain Montenegro fortaleceu com like. Eu nem joguei essa temporada, ainda joguei umas 5 partidas, não fiz uma kill. Ô, louco, Juninho. Tim seguiu a página. Coloca o código, Bem-vindo. tá lá o código de equipe. Vou jogar também, entra aí, galera. Enquanto vocês entram, eu vou ajeitar um negocinho Gabriel aqui. Viana compartilhou a live. Vou ajeitar uma coisinha. Rafael Montenegro Bolo de seguiu a mulango. página. Seja bem-vindo Bem-vindo. aí, ó, Rafael Monte. Eu não posso falar o resto do nome. O Luigi também seguiu aí, seja bem-vindo. Cadê? Cadê? Jeremias Cortezão compartilhou Aqui, a live. E aí, aqui, Flavinha? achei. Eu tenho que colocar isso aqui, ó, os compartilhamentos. Joninhas Gente, compartilhou pra joga lá, vou jogar aqui caramba. contigo. Valeu, Joninhas, aí, ó, pelos compartilhamentos. Seu Mio. E aí, Flávia? Bora que bora, mano. Bora que borita. E aí, manitos, bora? Bora que bora, mano. Ganhar E aí, Flavinha? todas. Bora ganhar todas hoje, Lucas hein? Sagaz fortaleceu com like. Eu quero ganhar todas hoje. Ben Urjula fortaleceu com like. E aí, bem. Tudo bem? É nóis, Rafael. Livezinha aí todo dia. Quiser jogar, tamo aí. Deixa eu ver se Boa tá no noite. Wi-Fi certo. Tá. Tá no Wi-Fi certo. Depois de um ano tentando jogar com a Flávia, eu tô comendo. Uma hora depois. 1 milhão de Boa noite anos pra depois. você. Vocês sabem fazer o bug do balão? Tem um bug também que é pra sair daqui desse bagulho. Eu Sua ainda aquele batata, negócio, eu vou seu acreditar. destino. Tô escondido, minha casa tá cheia de marimbondo. Vixe, Cícero. Ave Maria. Qual é o do vermelhinho? Socorro! É o do vermelhinho ou é daquele outro lá? Daquele escurinho? Aquele dói, mano. Quem já pegou uma ferrada daquele lá sabe. Socorro! Oi, Raíssa, tudo bem? Como é que você tá? Boa noite, Lucas. Dá um capa de 70, bora. Sério? É sério que vai cair gente lá? Mano, eu não quero tretar no começo, tá ligado? Não tô a fim de tretar no começo. Valeu, Eduardo, pelo compartilhamento. Oi, Oséias, tudo bem? Salve, Bira. É o Bira, o Bira. O que mira no inimigo e atira. Rogério Assis compartilhou a live. Valeu, Rogério, pelo compartilhamento. Haroldo Vieira fortaleceu com like. Boa noite, Eduardo. Como é que você tá? Eu compartilhei a live, não vi não, né? Fortaleceu com like. Teve gente que caiu lá em Tá Mas me ouvindo, Flavinho? Alexandre. Silva seguiu a página. Bem-vindo. Flavinha, tá me ouvindo? Bolo de mulango. Tô te ouvindo. Bolo de Rafael mulango. Montenegro compartilhou a live. Valeu, Rafael, pelo compartilhamento. Matheus Fernandes Muniz fortaleceu E com o aí, like. ó. Matheus Fernandes também deixou o likezão.
Eles vão vir de lá a qualquer momento, hein, tropa? Ficar de olho, hein? Pô, tem que ter uma arma, uma 12, mano. Vitor Gomes dos Santos Fortaleza. O ping tá subindo muito, velho. Ismael Vargas fortaleceu com o like. Mag 7 aqui, ó. Às vezes Free Fire me dá um desanime. Ah, legal. Bora, minha filha, mata. João Oliveira compartilhou a live. Obrigada aí, ó, João, pelos compartilhamentos. João Oliveira fortaleceu com o like. Duas Mag 7 aqui. Vocês têm gelinho já? Paulo Henrique então, fortaleceu. Eu tenho só um do Dom Pisante, que já já ele me dá outro aí. Com dois. Tô com quatro. Heading to supply drop. Nilson. Nossa, onde? Deve ser bem um pessoal de mais elétrico lá. Tô descendo, eles estão descendo, estão na casa L, estão descendo. Já dá pra salvar aqui, dá pra salvar. Chegando. Vai gelo, mano, não. Vamos só marcar. Ô, tem gente aqui. Miado, muito miado. Ai, não pode falar essa palavra não, manito. Fala outra, fala que ele tá ralfado. Ai, desculpa, mano. Não pode falar. Tem muita bala lá no destino. Boa. Tá mandando a guarda minha, né? Ah, velho. Não deu nem pra chegar perto. Tá ruxando em mim aqui, né? Flávio, tem... Eu acabei de salvar o manito ali. Tem moeda aí? É, no meu loot tem. Beleza, vou salvar. Tá rushando em mim, o Flávio. Beleza. Pera aí, agora eles tomam. Boa, boa, nice. Joga muito, parson. Valeu, Flávio. Cadê os outros? Dei capa no marcado, mano. Boa, boa. Você é o melhor. Entrou na casa L. Entrou na casa L. Casa L, casa L, casa L. Todo dia. Oxi, tem um Costa, pô. Nossa, já caiu no mano. Meu Deus. Eita, prova. Tô sem gelo, gente. Tem um aí, Flávio. Tem um aí. Pô, até derruba ele. Ave Maria, não gruda nada, velho. Não gruda um tiro no moleque. Matou? Não, que isso. Não fala essa palavra, criatura. Não pode falar essa palavra. Ai, meu Deus. Tá vendo primeiro, tá vendo primeiro que o outro, mano? Foi mal. Eu também não entendi porque que não pode falar. Pera aí que eu vou explicar aqui, deixa eu me mutar. É que fala outra palavra, sei lá como é, ele explicou. Gabriel Lima Santos fortaleceu com o like. Tô ligado. Ah, entendi. Ah, tá. Entendi. Estamos explicados agora. Deixa eu me desmutar aqui da live. Tá o like aí, pode ser. Mano, tô com 300 moedas só. Tu tem aí ou, José? Aí, agora eu tenho. Agora. Parece que é um sinal, mas tem uma semana que tento assistir essa live e não consigo. Parece que me odeia ficar dando perca de conexão e me tira da live. Eita, Lucas. Tem que ver o que tá acontecendo com a tua internet. Era bom se tivesse na porta da casa. O que, manito? Thiago Cruz fortaleceu. Dá um capa de pistola de cura, rapaz. O capa não subiu nem de AC-80, imagina de pistola de cura. Só peitola de AC-80. A bala não queria nem grudar, tá ligado? Mirando.
A bala não grudava na peitola do cara. Eu não olhei, a temporada já rendeu. O cara da casa aérea subiu com a coisa minha, grudou que tava no meu pai foi mexer com o marimbondo lá no mato, eles saíram voando. Vixe, Cícero. Oi, Odilon, boa noite. Acabamos de começar, Emanuel. Esse aqui é a nossa primeira partida, Manito. Cícero Alves da Silva compartilhou a live. Minha net tá normal, consigo assistir qualquer outra live. Mas quando entra na tua da perca de conexão, já tentou outro Facebook, tipo Facebook Lite, céu. Ô, padeiro, o que tu quer de mim? Já falei que eu quero uma net boa, mas tu não tá afim. Credit Supply Points. Ó, tem cara aqui em cima, ó. O drone marcou um carinha aqui em cima, hein, tropa. Caiu aqui em cima. Caiu? Derrubou ele? Acabou de cair, caiu em cima. Mata ele. Tem outro aqui na direita. Eita, Preula, tem uns caras caindo aqui em cima, gente. Tem um carro aqui, ó. Olha os caras caindo aí, tropa. O tiro não gruda lá onde a gente veio. Ali na escola o cara caiu lá, ó. Boa. Tinha um carinha de carro. Já finalizou, mano? Você matou o outro que tava aqui em cima, Flávio? O daqui de cima eu matei. Fábio Lopes fortaleceu. Puta, tô sem bala de 12 agora que fui ver, pô. Eu tenho, mano. Eu tenho bala de SMG, alguém vai querer? Live de Free Fire não pode faltar, né, gamer? Live de Free Fire é outro patamar, né, mano? Não pode faltar, não. Live de Free Fire é obrigação. Bora que bora, mano. Olha o cara lá. Ah, criatura. Vou ter que te mutar, hein. Ah, velho. Não deu, mano. Vou salvar. Tá atrás do gelo roxo ali, ó. Ai. Protege. Protege, meu gelo não saiu, mano. Ai, velho, não dá tempo. Olha que mentira! Eu caí atrás do gelo. Ah, eu acho que eu caí pra outro, velho. Acho que foi também, ele foi meio. Acho que foi pra outro, mano. Bota gelo nas costas, gelinho nas costas. Oi, Sidinaldo, tudo bem? Tem moeda, ô José? Tu vai morrer. Tinha, né? Tinha. Ai, Calica. 32 pontinhos. Valeu pelo likezão, Bruno Henrique, Kemer, valeu pelo compartilhamento. A minha net deu 999 ainda agora. Aí saiu o squad, gente. Código de equipe aí, ó. A minha net deu uma caidinha. Aí desconectou do squad que eu tava. José Jorge fortaleceu com o like. E aí... Roberlândia Rodrigues fortaleceu com o like. E aí, Roberlândia, salve! Oi, Tainan, tudo bem? Como é que você tá? How are you, manito? Tudo de boinhas? E aí, mano? Tudo bom? Tudo pão.
Mel Rodrigues fortaleceu com like. E aí, Jana? Tem cal, Jana? Jana? E aí, THzinho? Tainã de Jesus fortaleceu com like. Tá de cal, THzinho? Daniel Silva fortaleceu com like. E aí, FDR, tudo bem, FDR? Olha, radical. Eu tô aqui, filho, na conta oficial. É eu? Ah, não sabia, mano. Não abri a cal. Luiz Reati fortaleceu com like. Oi, Bruno Henrique, boa noite. Oi, ele é o Araújo. Adonai Farias fortaleceu com like. Valeu pelo likezão, Adonai. Não sabia. Não, deixa eu ver. Agora eu vou compartilhar, ela vai falar de uma Não tô conseguindo acompanhar a live direito, não sei meu celular agora. Beleza, sincero. Salve, Adonai, tudo bem? Eu tô de boinhas, e você, como é que você tá? Eu estou de boinhas. Oi, Dimas, menino Tangerina, como é que você tá? É o Tanjiro. Sua batalha, seu estilo. Valeu, Luiz, pelos compartilhamentos. Bora jogar, bora. Tô jogando já, mano. Ficar de olho aí no código de equipe. Entra logo, vai estar no meu lugar. Aí daqui a pouco eu Boa noite, Nathan. Alguém quer trocar de conta? Vixe, muita treta. Tem cara na frente, hein? Flávio, tem cara na frente. Bora ficar por aqui mesmo. Bora ficar por aqui mesmo, Carson. Live de manhã? Não, não fiz isso de manhã não. Mas amanhã acho que vou fazer. Vou criar coragem, levantar cedo e fazer a livezana. Hoje eu fui a Mimi. Não, eu falei assim, fui na live, tá? Wesley Henrique fortaleceu com o like. Obrigada, Kemi. Valeu pela força, tá, mano? Pela força lá na roxinha. Lá na roxinha tá complicado, mano. Pouco alcance, pouca pessoa, mas tamo indo, né? Vai que dá, né? Eu vou insistir lá por mais uns 2-3 meses. Larissa Weber fortaleceu com like. Se der, deu. Se não der, vou ficar só no Face mesmo. Na pele. Peterson, Júlio, já tem cara aqui nesse coração aqui, ó, gente. Pode falar o nome da roxinha? Será que é a que tô pensando? Não, pode não. Não. Olha não, aqui, ó. Mas eu acho que é a que eu tô pensando, né? É a Twiller. Ah, sei. Começa com Y. Ah, mentira, véi. O cara tá de MP40. Tá na meta. Vem. Ah, véi. Matou? Boa. Santos fortaleceu. Só capa amarelo. Oi, Larissa. Ai. Fortaleceu com like. Que horas você faz lá na roxinha? De tarde, mano, mas... Tem dois na costa de vocês, tá? Mais 3, 4 horas da tarde. Caraca, morreu dois, mano. Como foi que o outro morreu? É que eu deitei um e o outro veio na costa. Ah, tu morreu lá em pique, né? Ah, tá. Isso.
Agora eu entendi. Pra mim aqui a live parou. O Henrique compartilhou a live. Tá com esse negócio desde hoje de manhã. Aqui tá de boinha, manito. Tô bem, Maurício. Você, como é que você tá? Ele tá dizendo no Facebook. Olha o cara aí, ó. Cara aí. Atira. Vou pegar o loot dele. Vê se no loot dele tem. Salvando outro. Dá a moeda aí, pô. Vou comprar umas coisas ali. Aqui. Valeu! Peraí. Só tem um 200, vai querer? Cadê as 800, mano? Não, pode. Mulando, seja bem-vindo aí ao Rony. Tem que dar merda, velho. Só eu tinha. Nossa, deu pra provar um naquela hora. Eu só veio um outro. Aí eu comprei 5 gelos. E a moeda minha no loot ali, pô, só dei a moeda errada. Pois é, eu comprei. Eu só veio um aí e comprei 5 gelos. Que é barra de plano? Eu tô de K98. Ok. Entendeu? Não, tá bom, pô, de boa. Só vem um que eu fiz zerado, deu pra salvar a pá. Se quiser, tem 200 aqui. Bonito. Mas fala essa moeda que você falou, é do loot na casa aqui? Tem moeda no token aqui, ó. Fortalecer, ah, tá, que... no token sim. É o meu, né? Bora descer aqui, ó, bora lootear aqui pra baixo. É Flávia Plays, Bira. Não, na verdade eu tô aqui não, eu tô de. Breve volta a jogar, beleza, Vânia. Esse roxinho que você fala é começa com Y. É Tui barra. Ah, já sei. Barra It. Ah, tô ligado. A C80 aqui em cima, quem quiser. No Ayu? Lá na Ayu não, só lá. Isaac, seja bem-vindo. Hoje de manhã ela tava tão bem, hoje à tarde tá horrível. Hoje pra tarde e pra noite. Rapaz, aí é tenso. É muito sonho, muito sonho. Heading to supply point. Tem muito seguidor lá, Flamengo? Não, tenho não. Comecei mês passado a fazer live lá. Tô com... Mas eu não sabia não, eu vou dar uma força lá pra assistir. Tá. Lá tá meio paradinho lá. Começou bem. Aí agora tá um pouquinho parado lá. Mas lá é Fortnite, pô. Acho que é por conta disso também. Oi, Daniele, como é que você tá? Né? Salve, Gold Gamer. Não me remove. Removo não, manita. E aí, Vanjinho, valeu pelo likezão. Let's drop aqui em cima. Hoje, se tivesse tido muita gente, a gente ia fazer um sorteio lá, que chegou a skin do Goku, do Vegeta. Ficou legal, Fabio. Eu não achei que ficou legal. Nem não, assim brotou muita gente, tá ligado? Melhor espaguete fortalecer com like. Chegou a Buma, o Bill. Tem um pouco, tem um pouco. Tô de pouco. Brava, dá WM aqui, ó. Diego na Ike Silva fortalecer com like. No drop. Tem o quê? WM. Eu tô de K98. Eu vou querer só as balas. Ela tá de K98, gente. Pelo amor de Deus. Vocês vão papar tudo minha skill, que eu dou tiro de cento e pouco. Vocês papam tudo minha skill. E outra, ainda não falei pra ela sobre outra habilidade. Eu tenho que tirar, eu tenho que tirar minha moco, mano. É, onde é que tá a WM que tu falou? Aí no drop eu peguei as balas, mano. É, pensei que era os caras. Tem bala WM lá na escola, tem mais bala dela, naquela caixa. Salve, Vando, boa noite.
Ah, tá. Jasmine Ferreira, Fortaleza. Eu não sabia que era tu, Gilicard. Eu falei, Jana? Quem é Jana? Eita, tropa. Valeu. Fortalecer. Dá problema. Matei um aqui, ó. Agora corre, né, galera? Tô de brincadeira. Campos fortaleceu. Da posição, muda a posição. Mano, vem pra cá, ó. Pega a cover, galera. Dá uma calma. Mas tá ufado. Tá ufado é eu. Valeu. Fortaleceu com o like. Tem o cara. Ai, tá por aí. Mano, vem pra cá, galera. Entra aqui na escola, pelo amor de Deus. Fortaleceu com like. Eu tô sem gelo. Se vocês caírem, não vou conseguir salvar mais, não. Bora. Tô sem aquele reparador de colete. Alguém tem, hein? Não tenho, não. Eu chamo. Eu chamei. Vocês não vieram? É outro squad. Chamei. Tem na frente, rapaziada. Tem muito cara, véi. E aí, Bruninho? Ô, Nitian, e aí, Jonatas? Vou tentar salvar você aqui, mano. Ai, tem cara na minha costa, na minha frente, chegou aqui, ó. Que isso? Nossa, mano, o cara me deu só um tiro. Double kill. Tem cara subindo aí com o time. Tava te caindo até o loot aqui. Cara tá aqui em cima? Tá, é contigo. A gente me dá muita lagada, mano. Edson Balestrin fortaleceu com o like. Nossa, ele tá muito, muito ruim esse cara marcado aí, ô. Dá pra te pegar a costa dele aí, ô, FBR. Ai, meu Deus do céu. Não dá mais. Caramba, bola. Jonatas Brito, partilhei o live. Tem um cara aqui em cima da escola. Ah. Ah, eu tô sem gelo. Da granada aí, ó. Muito bom, velho. Ai, mentira. Me salva aqui. Eu pensei que ele ia atacar aqui, mano. Aí eu vou te falar, que bolo de mulamba, hein? Não, sério, isso aqui foi top, hein? Ai, cara. Salve, Arthur! Tá muito poxa, ruim. Poxa, namorar, meu sonho era poder te conhecer. Ô, Bruno, tu é de Manaus ou Bruno? Tem moeda, Frado? Eu tenho, tu quer ir lá? Salvar? Quer ir lá? Só esquerda, tem dois, claro. Dá a moeda pro FDR ainda salvar. Vou tentar salvar. Vamos fazer uma nuca aqui. Dá pra salvar ali embaixo, né? Ou não? Acho que não dá mais, não. Cara em cima da casa, dá, lá. Não dá, não. Tem que virar do bicho aqui, cara.
32. Boa. Tá no mundo mal estado, tá descendo lá. Agora tem 500. Vou falar, viu? Tá aqui atrás do gelo ainda. Morre. Morre nunca, doido. Ah, já era, mano. Tá esperando, cara, aqui, que... véi. Um monte de gente. Olha o outro, correu de monstro. Aí, ó, 86-13-801. Eu tô bem moreno, graças a Deus. Eu sou do Paraná, perto de Curitiba. Ixi, muito longe. Muito longe, sou de Manaus, mano. Manaus, Amazonas. Fortaleceu com like. Muito longe, Amanito, muito longe. Thiago Lima fortaleceu com like. 3 pontos eu pego, mestre, 2 estrelas. Valeu pelo likezão, Clayton, Thiago, Ellison. Ellison Ribeiro fortaleceu. Moreno, valeu pelo compartilhamento. Jonas também compartilhou. Vandinho, Bruno Henrique. Luiz também deu aquela compartilhadinha. Eu vou aí, não tem problema. Ave Maria. Falou, beijão. Aí, gente, código de equipe é só entrar. 86-13-801. Só entrar aí, tropa. Boa noite, Flávia. Boa noite. Boa noite. Bruno Alves compartilhou o like. Valeu, Bruno, pelo compartilhamento. Micaías também deixou o likezão. Micaías Souza fortaleceu com o like. O Alisson Costa seguiu a página. Bolo de mulango, seja bem-vindo aí, ó. O Alisson. Vinícius Aleixo seguiu a página. Bem-vindo. O Alisson, Vinícius. Bora, tropa, entra aí pelo código de equipe. Moreno Chave? Bruno Silva Rodrigues compartilhou o live. É o Moreno Chave? É ele mesmo. Rapaz, Moreno Chave não é mais Moreno Chave. Valeu, Bruno. É nóis, manito. Obrigada pela presença, tá? Madara Uchiha Anderson Itmask fortaleceu com like. Fala pelo likezão, Madara Uchiha. Por quê? Por quê, meu amor, no chat? Porque você mudou seu nick. Mano, tá moreno, tava de pé moreno. Oh, moreno. Não importa. Vou ter tag da guilda, amigo. E aí, moreno, suave? Suave, ele aí, ó. Calma aí, esse cara aqui. Alex Silva fortaleceu o like.
vai pelo likezão aí, ó. Alex Silva. Sua batalha, seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Sua medalha, seu estilo. Boa noite, Luan, tudo bem? Tô colocando o código de equipe, tá, Bruno? Rapaziada, o código lá em cima, eles estão muito em cima, gente. Muito, muito em cima. Dá pra matar eles. Estão muito em cima. É da arma, jogo, pelo amor de Deus. Tocou, viu, Flaminho? Cadê? Ele entrou, Flaminho. Tá aí dentro. No galpão. Tô subindo, tá aí. Traz do carro, Flaminho. Tem kit? Valeu. Tem. Tá. Tá ali, ó. Ah, mano, ele fugiu no baú. Nojento. Boa. Vem, Otto. Puxou, tô muito. Valeu. O Billy morreu lá embaixo. Eu não, cara. Tá lá na frente. Embaixo. Vocês têm moeda? Ah, tá lá embaixo. Eu tenho 300. Tenho 300 aqui, Flávio. Valeu. Tá gerado, velho. Eu falei pra ela, velho. Espera pra eu mudar o personagem. E aí, ó, Flávio? Não, eu tô de dumpizante. Nicolas Reis, fortalecer com... O quê? Tô de dumpizante. Vai deixar meu ID? Pode deixar aí, manito. Olha o AD. Valeu, Joninhas, pelos compartilhamentos, Joninhas. Eu acho que ele fugiu, o último. Não aguentou a pressão, fugiu. Ah, mano, eu tenho que matar hoje, porque eu tinha morrido duas vezes sem matar ninguém. Soares fortaleceu com o like. Vai ver se fica, vai de sacanagem. Quem é que tá de águia aí? Eu. Toma gelo aqui. Pega mais dois aqui. Esperar o dumpizante dropar de novo. Você ficou sem essa vida. Fortalecer com like. Vai dropar tudo. Rapaz, esse negócio aí, eu vou estar quando eu tava aí, quando liberar aquela roupa, eu vou estar quase mil. Treco desse aqui, ó. E aí, Gão, boa noite. Salve, Júnior, tudo bem? Rodrigo Nunes fortaleceu com like. Olha o Gão, chegou deixando o like, que milagre, né, Gão? Eu acho que ele salvou lá no coração a equipe dele todinha. Deixou o likezão e compartilhou. Aqui do lado, né? Isso. Não foi ele não que ele veio praticar. Tipo,
você sabe, né? Aminadab fortalecer com like. Ei, vaguinha. Tô abrindo aí então, de vez em quando. Essa aqui é o cara que... Ai, pai, para. Double kill. Que capinha, que capinha. Não foi um capão nele. Quando foi ajeitar... Ele não tinha nada, coitado. Flávia é o Wolverine com essas lâminas. No Free Fire Max, é a... Eita, o cara lá. Oh. Eita. E aí, fi? Morre nunca! Obrigado! Mano! Valeu! Tio, eu tava atirando de um cara aí e sumiu de uma hora pra outra. Mano! O cara não morre nunca, véi! Beleza, Bruno. O meu app do Facebook tá bugado hoje, ou é minha net? É o Facebook que tá bugado. É o Face, mano. Toda hora fica aparecendo pra tentar novamente, então sai. Deixa eu ver se é minha net, galera. Não, gente, não é minha net, não. Não, pra ver o Facebook mesmo, tá toda hora que tá assim. Minha net tá normal hoje, galera. Manda ele ir no Otávio que ele vai ver, que vai aparecer a mesma coisa. Tente novamente, então sai. Aí manda ele apertar em vez de apertar isso aí. Olha o cara salvando no coração lá de... Chip. Mas usava agora, se tivesse mais pra frente. Voador e vai morrer, vai morrer. Tem dinheiro, mano. Toma um gelinho aqui, alguém. Eu tenho. Toma aí. Vocês aqui. Banido! Banido por zoar streamer. Nossa. Tem cara aqui, hein, gente? Excelente. Anderson Lima fortaleceu com like. Subi! Nossa senhora! Isabelle e Paula fortaleceram com like. Cara de moto na esquerda, na direita, na verdade. Hoje. Mano, eu tô pegando os caras. Ai, mentira, eu tô atrás do gelo. Eu tô atrás do gelo. Valeu. Boa. Será que o cara popou minha kill? Caraca, eu peguei dois caras com um tiro, mano. Na frente. Ai, mano, os caras só enxergam eu, é impressionante. Tem dois. Tá um falho aqui, tá um falho. Valeu. Boa. Boa. Tem? Foi todo mundo? Tem outro. Tem outro. Tem outro.
contigo aí, mano. Ah, não, véi. Caramba. Os caras tá pegando a costa. Um squad, é um squad inteirinho. Pegaram o costa. Pegaram o costa. Ganhei um ponto. Eu perdi 10, por quê? Perdi 7 também. Eu perdi 1. Perdi 10. É o Facebook. Me fortaleceu com o like. Gilicard, o Facebook tá bugadinho hoje, manito. É, Jonatas. E aí, Isaías, eu tô bem. E você, como é que você tá? E aí, Patrick, tudo bem? Opa, Bruno, você enviou um pix? Espera lá que eu vou ver. Confia. Aí chega lá e é um pix de 1 centavo. Já viu, correu. Tá sentindo na energia. Confia. Cadê essa bagaceira, mano? Ixi, não confio mais não. Esse aqui? É esse aqui mesmo. Confio mais, né? Opa! Eita, Bruno Henrique! Não é 1 centavo, não, Bruno. Muito obrigada aí, ó, Bruno Henrique, pelo Pix de 30. Aí sim, manito, você foi o melhor. E Bruno Henrique, vem pra telinha. Muito obrigada, tá? Pelo Pix. Thank you so much pelo Pix. Um beijão pra você, Deus te abençoe, te multiplique sempre, tá, mano? Na sua vida aí. Thanks so much. Não era 1 centavo, gente. Não era, cara, que emoção. Era 30 conto, era 30 conto. Beleza, Gão. Eu te chamo na próxima, tá, Gão? Era 30 conto, rapaziada. Que emoção. Pra você, não era um centavo. Eu falei pra você que não era um centavo. Joabson, boa noite. Oi? Manda uma estrelinha pra ti, significa o quê? É o quê? Quando eu mando estrelinha pra ti, significa o quê? Ah, estrelinha é o dinheiro, pô. Ah, é? Uhum. Fortaleceu com o like. Opa, peraí. Então, sua batalha, seu estilo. Aquele valor que tá ganhando. Oi? Quando eu compro um real de estilo, aquele real de estilo que tá ganhando. Não. Uma pequena parte fica pro Facebook. É pra mim e pro Face, praticamente. É, vamos dizer assim, 1000 estrelinhas, é quanto, mais ou menos? Ó, 1000 estrelinhas, 10 dólares. 10 dólares equivalente a... Deixa eu ver quanto dólar tá hoje. Olha, o dólar tá 5,15, é 51 e 50 centavos. 10 dólares. Entendi. Aí, pra eu conseguir sacar, eu tenho que juntar 100 dólares. Uau. Salve, salve, manda um abraço pra mim aqui de Itapajé, Ceará. Beijão aí, Wellington. Tu é cearense, tu é vizinho do Cícero. Vizinho do Cícero, vizinho do Vandinho. Os mais humildes do Ceará. Os miotes do Ceará. As lendas. Vandinho é a lenda do Fortnite, Cícero é a lenda do Free Fire. Que eu vou matar no barril. Lucas X tá indo e fortaleceu com o like. Valeu pelo likezão, Lucas. O cara de tá aí, gente. Banido.
Não, se for casual, né? Sem problema. Agora na ranqueada aí tu. Aí tu forçou, né, parça? Aí tu forçou a amizade. Eu dropei um monte de gelo pra vocês ali. Vocês nem usam gelo. Tem gelo sim, eu usei pra salvar Não, eu que joguei 3 gelo de uma vez só pra salvar a Flávia. Eu dei um monte de gelo pra vocês. Fortaleceu com o like. Já tinha usado 2 com a mulherzinha. Acho que o meu Facebook tá doido. Facebook tá bugadinho hoje, gente. Não é só o de vocês, não, é de várias pessoas. Pode, Lucas. Acho que tu já é seguidor, Lucas. Oi, Walter, boa noite. Oi, Mike, salve, salve. Como é que você tá hoje? Você é de quê? Você é de gel? Eu não. Ah, não, comecei inteiro. Mike Suel fortaleceu com like. Volta de novo. Heading to supply point. Heading to supply point. Instalei o Facebook Gaming. Tô vendo sem travar. Agora sim. É, às vezes acontece, mano. Às vezes acontece isso no Facebook Lite. É o jeito de esperar eles ajeitar, né? Não tem nem o que fazer. Eu fico olhando aqui toda hora, ó, pra ver se é minha net. E não é minha net, mano. Hoje não é minha net, rapaziada. É o Face mesmo. Quando é minha net, eu nem insisto, tá ligado? Eu encerro, deixo pra outro dia. Mas hoje não é minha net, não. Hoje eu fico fifária. Estão raqueando eles, estão raqueando. Caraca, fechou lá pro outro lado, mano. Será que a gente é azarento? Ou será que não? Tem cara aqui na frente. Vai morrer. Já deu um tiro na minha panela. Chegando. Se tu botar, deixa eu te derrubo. Cuidado a dica. Nossa, não era pra ter sido tão longe. Eu achei que era só um, não é só um não. Tá aí com vocês, é? Tá, tudo aí. Na casa L? Sim. Ou eles estão atirando de longe? Tem nem visão. Eu vou salvar, segundo. Eu vou salvar. Tá vendo? Já me viu. Eu matei um, tá? Oxe, salvado. Já. Tá mais rápido que a minha. Ah, bora, corre, tropa. Bora sair desse gás. É sério que esse cara tá tirando em mim? Como que ele tá tirando em mim? O cara tem bosta na mente. Rodrigo Pedro Miurgos fortaleceu com o like. Corre, moçada! Corre! Para papá, paritari, tararete, sorteiro.
Esse gelo branco aqui, esse gelo branco aqui. Boa. Foi. G18? Caraca, o moleque é bravo mesmo. Boa, boa, boa. Vem, vem, Moreno. Tu tá no gaizão, né, Moreno? Consegue chegar? Consegui. Lá vem, lá vem. Ai, véi, esses caras são chatão. Eles estão no gás, velho? Estão. Tá aqui onde eu tô? É, ele vai pegar a costa deles aí. Tá na pedra, Moreno. Moreno? Boa. Eu tô sem gelo, mano. Tem 4. Tô morrendo. Tô tirando da onde, filho? Boa, boa. Dá pra salvar. Dá pra salvar. Lá em Bima. Não, não, não. Vou salvar e comprar gelo. Ó, o cara no gás ainda. Ai, José fortaleceu com... Ai, meu Deus, tem bosta na mente, cara. Você é normal. Cadê esse doido, mano? Aqui comigo. Aqui comigo, tem dois comigo. Ah, sério? Ah, tem Karimbima também, gente. Tem Karimbimazaki também. Moreno, aqui onde eu morri tem 2.000 moedas, Moreno. Calma, hein? Boa, tem cara em Bima lá, cuidado, tá? Tem cara em Bima, tem... tinha dois lá em Bima. Nossa, muito cara, muito cara, muito cara. Ô, Moreno, só segura, tu tá de cami, né? Tá de cami, né? Vou salvar dois. Hackearam o Mark Zuckerberg. Nascimento fortaleceu com like. Mano, do nada um rato aparece na minha casa. É o Mickey. Salvaram aí, Moreno. Meu irmão levou uma ferroada de marimbondo no rosto pela manhã e agora à noite. Nossa! Já se protege aí, mano. Veste umas camisas de manga comprida. Eu tenho um... Vou cair em cima de Factory, tô nem vendo. Cara, na tua frente, 24. Ai, misericórdia, mano. Tô aqui. Ai, prendido. Subiram, olha, eu acho. Oi, Edivan, tudo bem? Bora junto. Me doidar. Liberdade vai cantar. Flamai com fortaleceu com like. Os caras aqui embaixo. Ah, sério que não fechou pra cá, mano? Bora juntos! É claro que não fechou pra cá, por que que fecharia, né? Lá vem o Marcos, nossa! Bora juntos! Olha onde o Moreno tá! Não é pra safe! A não ser que tu tiver 50 kits, tu chega. Tô só com um kit, vou tentar abrir um kit do seu kit lá. Vixe, muita treta. Tu vai morrer, Moreno, tu vai morrer. Tem nem kit aqui, não sou longe de kit. No meu tinha um só. Ai, pega! Tô dentro do mosquiteiro faz um tempo e se tiver com minha imunidade baixa... Eita, Cícero, também tem que tomar cuidado, bonito. Veste umas camisas de manga comprida, umas calça jeans. Morreu, morreu. Eu errei no dente, se alguém passar aqui... Olha o cara de moto ali, ó. Pô, eu não saía nem lá. Nem com 100 kit eu não saí aqui.
Se por acaso alguém me salvar. Os caras tomam na batida que nem eu. Nada da PM. Ixi, falando da PM, que passou. Agora que eu vi olhar. Olha os caras aqui. Papei, mano, tô nem aí. Santos fortaleceu com like. Pablo Avelino fortaleceu com like. É. Agora. Fortaleceu com like. Ave Maria, doido. Desculpa. Pera. Entra dentro do tubo. Espero que eu me carregue um pouco sua vida e depois tu sobe. Não, só tá aí. Papai, não. Duas killzinhas facinha, coitado, o cara ficou puto. O outro aqui. Lá vem o Marcos. Lá vem o Marcos. Salve, Emerson, tudo bem? Como é que você tá? Hoje o Facebook tá complicado, né, rapaziada? Instala o Facebook Gaming, galera. Gleber Soares fortaleceu com like. Instala o Facebook Gaming que vai dar bom. Um negócio, muita habilidade. A melhor. Sobe em cima da, da garagem. Emerson Santos compartilhou a live. Errou! Ó o cara ali em cima, ó o cara lá em cima. Ó o cara lá em cima, ele tá sem arma, Mais um teu quarto, mais um teu quarto. Opa! Ei, peraí, pode denunciar. Ó! Rapaz, tu tá vendo, velho? Tá saindo os capas meio estranho. Que estranho, capa de 41, fi. É nada, velho. Picadinha assim, um capa, dois capas? Oh, capa de 41 só, pô. Olha o capa sair, ó. Ó o capa, ó o capa de 18 aí. Eu vi, foi vermelhão, que lindo. E o capa meio pra safe. Já viu, Mike? Ah, esse podia ter fechado pra mim, né, véi? Ai, morri. Tô usando o Facebook Game, ele não trava assim, Emerson. A galera tá reclamando muito do Facebook hoje. Aí eu tô falando pra eles baixarem o game. Que o game foi feito pra live, né? Aí dificilmente ele trava. Então eu vou lá baixar depois. É isso, né, câmera? A minha câmera, ela é maravilhosa. Ela simplesmente para de focar em mim. Coisa linda, né, câmera? Coisa linda. Ah, pra eu tomar um tapa da Não, não se pode só dar capa. Você tem que tomar capa também nessa vida. Elton, eu vou dar a tua vaguinha pra um carinha aqui, tá, Elton? Valeu pelo play. Tá bom, mano. Tá bom, valeu. Bora que bora. Valeu, rapaziada. É nóis. Valeu, mano. Jogo muito. Oh, vida, mãe. Foca nela, desculpa. Desculpa. Não, mano. Não. Ih, não, não, não. Você quer o não. Fala se não é o Gão na situação. Eu tiro do meio. Nós estava bem hoje no Fort Nelson, verdade, ô Emerson? A gente jogou mó bem. Na minha live, a gente ganhou uma só, mano. Nossa senhora.
Foi? Hoje minha live foi um show de horror, mano. Todo dia alguém tá aqui. Oxi. Eu não te vi onde, mas... Cara, o Facebook tá trolando só livro. Não, dona. Max Zuckerberg? É geral. É geral, né? Não, mas no gaming tá de boinha no Facebook Gaming. É, só no gaming. No gaming tá normal. Só no gaming. Eu não sei onde eu... Sua batalha, seu estilo. Meu amado. Agora à noite o Xcloud bugou e ficou sem som. E no meio da partida com o Eder, quase não ajeita. Esse Xcloud aí, ele tem que... A galera tem que melhorar ele, né, mano? Tem uns bugs do nada. A gente jogou duas partidas, eu acho. Eu, o Emerson... Aí, a gente ganhou as duas, foi top. Tá indo aqui na água. Não, bom, não. É porque tá muito calor, gente. Precisa se refrescar. Há um riozão desse aqui do lado da minha casa. Ah, mas eu ia mandar em isolar ele. Tribo indígena, tem que ter água mesmo. Flávio, o cabuceiro tá normal hoje? Tá, graças a Deus. Cabo de rede também tá normal. Tá vendo? Tá roda de cabo C. É o cabo C, ué. Cabo C tá aí, ô Moreno? Rapaz, como é que tu carrega teu celular se não tem o cabo C? Foi minha net, tá? Se deu ruim aí na live, agora foi minha net. Alguém pisou no fio da net. Sem querer, fui parar no meio do squad sem ouvir nada. Ainda derrubei 3 e um lobo chato. Eita, preua. Eu sei que eu sou chato, mas não sei o que dizer. Não, eu tô falando do Hulk ali, pô. Ah, tá. Entendi, um louco chato. Não, o lobo... Não, aqueles lobos é impressionante. É impressionante. Eita! O lobo tomou lobada. Fala em lobo, não, que eu só lembro de God of War Ragnarok. No trailer já saiu a parte do lobo já. Skull Hats, o lobo, os lobos do Ragnarok devorará o sol e a lua. Vou jogar de Mag 7 nessa, tô nem vendo, mano. Tá bom, pode jogar, eu deixo. Imagina você jogar um jogo sem ouvir barulho de lado. É difícil, mano. É complicado. Eu nem jogo. Se for assim, eu nem jogo, tá ligado? Barulho de quê? Ouvir barulho de um lado. Claro, sem ouvir. Sem ouvir. Tô indo aí. Ai, meu Deus. Tá aqui, Gão. Tô indo. Vaza, Gão. A frava tá com a internet. Não dá tempo de eu correr, não. Lara Silva, fortaleceu com o like. Gente, ué. O cara tá lá, né? Ai, Calica. Gente. Que diacho. Queria falar nada, não. Ih, rapaz, eu caí. Deixa eu ver se eu consigo entrar de novo. Foi só falar do cabo, né, não, Cícero? Foi só falar do cabo que deu ruim. Será que eu caí da partida? Que eu não tenha caído da partida. Agora foi minha net, hein, rapaziada. A minha net deu duas osciladonas, mano.
Ai, eu caí da partida, não. Eu caí da partida, velho. Eu vou dar uma esperada pra ver se vai ficar ruim de novo, mano. O cabo é tímido. Olha aí, ó. Vou te mostrar aqui, Cícero. Quando a minha net fica ruim, aparece isso aqui, ó. Ó. Aproveitar que eu caí mesmo, né? Ó, aqui, ó. Quando é a minha net, aparece esses negocinho vermelho aqui, ó. Tá vendo? Aí a minha net, ela deu duas osciladas. Ela deu duas osciladas. Há 4 minutos atrás e há 2 minutos atrás, mano. É assim que eu sei quando é minha net ou não. Aí agora tá azul, ó. Agora tá azulzinho, bonitinho. Bora ver se vai normalizar. Ou se vai querer ficar de frescurinha, não é mesmo? Vamos ver aí. Vamos ver o que é que vai ser. Cadê os likes, mano? Cadê os likes? Os likes sumiu? Cadê? Deixa eu ver aqui. Ah, tá aqui. Aqui os likezão. Eu caí da partida, velho. Que triste. É assim que eu sei quando é minha net ou não. A pressão desceu, foi. A pressão do cabo desceu ali, ó. Aí agora tá azulzinho, entendeu? É assim que eu sei quando é ou não é. Será que eu perdi ponto? Eu com certeza perdi ponto, mano. Perdi menos 45. Ai, meu coração. Obrigada, internet. Você é muito legal comigo. Ó, o Gão quitou. Coitado. Bonito. Jonas Oliver fortaleceu com like. Tu quitou ou vocês perderam? Nós perdeu, nós ah, perdeu. Ah, tá, que bom. Estou me sentindo menos mal agora. Rushou um squad lá, eu tava na lojinha, aí deitou todo mundo na hora que eu tava chegando lá. Pisaram no fio da minha internet ali e eu não consegui voltar mais. Ah, foi? Caramba, eita, Moreno. Leandro, eu vou o hack agora. A net voltou a trollar? É, dessa vez é a internet mesmo, hein? Dessa vez não é o cabo, não é nada, é a internet mesmo, rapaziada. Misael, mas o cabo C tá normal, né? Mas agora, aparentemente, tá tudo normal, ó. Tá azulzinho aqui. Então tá bom, então. O Éder deve ter gritado muito comigo. Aconteceu o quê? A net deu uma osciladinha na net. Código de equipe aí, gente. 8912301. A barata passou por cima do fio da net. Imerson Santos seguiu a página. Bem-vindo. Bolo de mulango. Seja bem-vindo aí, ó. Emerson. Você vai entrar, Moreno? Entra aí, manito. Tirar o código aí. Se tu vai entrar, vou tirar o código. A call dele é muito divertida. Não, é só loucura, mano. Loucura, loucura, loucura. De quem? De quem? Do Forte Nelson. Chegou o Goku hoje no Forte Nelson, Gão. Você acredita? Ah, eu fiquei sabendo. Eu vi uns pessoal jogando lá. Goku, Vegeta, Bulma. Tem o Bills. Do Mestre Kami, o Bills. Eu nunca mais joguei. Vou ter que jogar depois. Pra ver como tá. O Éder tava tentando me enviar de presente e não tava conseguindo enviar. As skins de presente tava dando erro. Desculpa, Flávia, passei perto do seu roteador de óculos. Você está desculpado.
E a vaguinha, ô Douglas, Moreno tá entrando aqui, manito. Moreno chave. Douglas de Nunes fortaleceu com like. Eu vou cantar, Marro, Flávio. Vou falar sobre minha irmã. Posso falar não, sobre minha irmã? Não, não quero saber sobre sua irmã. A minha irmã, não, Flávio. Quero saber sobre a sua irmã. I don't know. Eu posso falar sobre minha amiga? Então, bugou o áudio. Eu tinha tirado rapidão pra ver um negócio lá no Fortnite. Aí eu fechei o Fortnite e voltei pro jogo. Ô Gão, você já aprendeu a bugar o balão? Bugar quem? Nada. O balão? Ah, tem que mexer no HUD. Aham. Uhum. A Isa me ensinou, eu falei, ah, vou mexer no outro tabulado. É. Só pra bugar tem balão. Que fazer o segundo botãozinho de tirar aquele lá do esquerdo. Mas quando eu mexer no meu fui pra bugar um balão. Eu que ainda mexo esse negócio, tá isso aqui. Sua batalha, seu eu esperei a live terminar pra mim e jogar. Tô perto dos meus 30 mil pontos. Aí sim, Cicerone. Cícero. Mês passado tava muito bom lá na roxinha. Eu tava com bastante alcance. Esse mês aqui já não tá muito bom, não. Oi. Puxa, lá ele. Esse mês aqui já não tá muito bom, não. Hoje, antes de tu chegar... Depois que tu chegou, Cícero, que a galera foi chegar também. Que, mano, antes de tu chegar, tava só eu e o Jack lá, praticamente. Não tá mais com tanto alcance, mano. Não tá. Ah, eu não alcanço. Tá complicado. Tu tão grande que eu não alcanço. Ah, eu não fumo. Fazer live com, tipo, duas pessoas na live só, nossa, é... É tenso, mano. É melhor do que fazer live Free Fire à noite, né? Bom, cara, vai que essas duas pessoas são o Gru e o... Não, essas duas pessoas eram eu e o Jack, né, no caso. Ah, tá, faz sentido. Ô, Fred, tu lá que tu tá lá assistindo a live? Não, é, eu leio o comentário pelo celular, né? Por quê? Do Fortnite ou do tudo? Não, no Fortnite eu leio pelo celular. Do Free Fire eu leio no computador. Ah, e aqui tem a K98. Quero. Nossa, tô até com chip aqui já. Deixa eu tudo, né, velho? Tem bala de Adlabo bem aqui, ó. Quer ver? Vou até marcar. Bala de que é, pé? Adlabo. Adlabo. Tem não, cara. Uai, cadê, mano? Será que tá comigo as balas? Ah, tá comigo as balas e eu procurando as balas aqui. Parabéns. Flávia, eu tô aqui. Hoje não é seu aniversário, mas você está de parabéns. Não, para que isso tem demência. Eita, e essa vermelhana aí, hein? É, famas. Ah, credo. Pra mim, sabe, eu não tenho... Não tava... Não, a famas é tributária, ela com os iniciadorzinho é boa. Agora, esse iniciador é demais.
mano, eu não gosto de famas, não. Eu tô usando ela porque eu não achei nenhum AR. Piaça fraca, velho. O boneco feito pra burrar. Tem cara aqui, Moreno. Aonde? Achei uma AK-47. Atiradeira. Eita, eu tô sozinho aqui. Com dinheiro. Boa. Tô indo aí. Finalizou? Boa. DD2. Tem uma casa aqui, tem uma aqui dentro, ó. Tô indo aí. Tá aí na tua frente, Billy, um carinha. Na lojinha, tomou 135. Boa. Derrubou? Não matou esse homem? Nossa, ele tomou 135, mano. Ele tomou 62 no peito. Matou. Caraca, mano! Cheguei só pra papar aqui. Caraca, velho! Mano, é doido, é? Esse cara tem o colete nível 1000, mano. Caraca, essa foi boa. Quanto de bala? Eu dei 135 nele ali. Tem um monte de bala nele também. Cheguei só pra papar. Não, esse cara agora foi papar esse pessoal, é ruim de mira. Eu Nossa, o Face tá bugado. Ô Luciano, não pode colocar link, tá, manito, de outra plataforma? Igor, deixa pra mim. Porque não pode mesmo. E Manoel Victor fortaleceu com o Facebook lá. Não deixa. Gente, pra quem tá com o Facebook bugado hoje, instala o game, tá? Instala o Facebook Game, que o game tá normal. Tem um tiro. Minde! Cara, eu não tiro o cara, velho. Cara. Matei dois. Tem um tiro. Caraca, esse cara andou rápido assim, velho. Me dá o chip da OE. Tem bala de AWP aqui também. Tem até tem uma. Cadê minha mini Uzi? Ah, tá. Tem cara, cadê? Tá lá em cima na torre. Eles pegaram a tirolesa. Na tirolesa? Torre, em cima da lojinha. Ah, boa. Tomou só uma na cabeça. Tirolesa, Gão, que tirolesa. Mandei uma da Eu falei tirolesa? Ah, vai te catar, mano. Eu vou comprar a loja pra matar, fui. Like. Tão lá caçando, Moreno. Eu vou. Mano, tem mais cara aqui. Precisa de ajuda. Cuidado, Rian. Fortaleceu com o like. Ah, estão lá em cima, Gão. Os dois tomou, Gão. Tem dois só. Eu sei como dar a volta. Mata ele, filho. Ele não tá vendo que tu tá aí, não. Mata ele. É dois, filho. Eles desceram, não. Cristian Machado fortaleceu. Eu tava te dando suporte daqui, eu não vi eles descer. Agora ferou. Olha só, Fábio, se tu puder fugir, tu pode. Pode fugir, Fábio. Tava deixando eu sair, não, por isso que eu fiquei. Eu vou salvar os dois aqui, se puder fugir, foge. Pode fugir, Flávio, pode deixar pra lá. Eu não vi eles descer, não. Eu também não vi, não. Eu vi que só tinha um embaixo, mas eu não sei se eu marquei os dois lá.
Tem não? Vai na pra onde se me tentar lá. Valeu. Ô Moreno, você tá marcado. Eu sei disso. Dos anos que eu tô sabendo. Tu acha que eu tô ganhando de quem? De mim? É. Nada faz sentido. Eita, peraí, me lasquei. Mano, esse moleque foge, viu? Consegue vir aqui pra hangar, mano? Quem, eu? Ah, todo mundo. Não dá não, cara. O cara tá marcando passado pra lá, ó. Ah, velho. Marcou aqui, velho. Mano, é SVD, mano. Paparo minha kill, não acredito que paparo minha kill, velho. Como que SVD tá tirando 40 no peito? Papai-me aqui, o desgramado. Não, para. Meu Deus, mano, tá arrependido. Que sede é essa, velho? Me acerta o tiro na cabeça, agachado. Mentira da bucha. Caraca, tem uns caras chegando. Era, só 200. É sério que vai salvar aí mesmo, moço? Vou. Tá com quem na mente? Me salvar, vou buscar muro de lado da safe ainda. Boa sorte, eu te desejo isso. O não tá nem te telando, pra ver se tá com o. Ah, Flávio, tá salvando o coração. Ataca, velho, Flávio, ataca. Eu consegui mesmo, mano, a Flávio é puxa mesmo. Vai, vai, Flávio é pra paroxítona, mano. Mano. Flávio, quando você casar, nós dança. Vai pra onde? Mano, tem muito cara aqui, velho. Onde eu vou aqui tem muito cara, velho. Não fica aí não, Vini, sai daí, pelo amor de Deus. Mano, caiu uma galera ali, velho. Ah. Claro que eu vou tomar tiro da costa, né, mano? Claro. E CPS, tá te andando da puta, tá? Para de atirar em mim! Meu Deus, eu só quero ir pra safe! Que ódio desses caras! Bom, agora é com vocês. Boa noite, chat. O que tu quer de mim? Nossa senhora, hein, Net? Aí é tenso, hein, Net? Quero bolo de mulango. Galera, deixa eu mandar uma mensagem lá pro pessoal da NET. Genivaldo Honorio fortaleceu com o like. Pra ver se tá acontecendo alguma coisa lá.
Mandei mensagem lá pro pessoal da NET. Sérgio Freire fortalecer com like. Sobrou o Gão e quem? Valeu. Moreno Chave. Ainda bem que eu... Ainda bem que eu morri antes da NET oscilar, que se a NET oscila e eu morro por conta da NET, vai ficar pistola, mano. Nossa, muito cara. Olha os caras ali, mano. Os caba lá. Olha os caba lá. Quando eu tô na moto, a mira gruda em mim quando são os caras. É porque eles usam habilidade, né, mano? Tem um... Tem uma habilidade... Isso aí. Quando não é uma coisa é outra, não é, Cícero? Rodrigues fortaleceu com o like. Porque você matou o Curirim? Tava todo mundo sem gelo ali, né? Eu tava sem. Mas você viu, ainda levei dois ainda. Se eu tivesse chegado naquela árvore lá, eu ia rilar o Quitão e eu ia conseguir fazer mais alguma coisa. Não, tá bom, mano, tá ótimo. É que... Véi, eu e o cara, nós tava mais ruim de todos. Tava todo mundo, os outros squads com gelo, proteção, isso aqui. E nós dois lá no aberto, lá de bocão. Dando esse maior prejuízo pros caras, véi. O cara que pegou... E o cara que pegou no canal verde da Frávia. Que nem louco lá, mirando pra cima, ver se matava o cara. Deitei, aceito papo. Câmera, mesmo. Foca em mim. A minha hoje câmera não. Não gosta de mim. Hoje não. Não, porque você matou o Curirim. Ah, eu não fumo, não. Moreno tava meio bugado. Ribeiro fortalecer com like. Ih, já vai dar vaguinha aí, hein, Moreno. Não jogar com gente bugada, não. Sua batalha, seu estilo. Não quero jogar com... De bugada já basta eu. Já basta o Daniel na Frávia. Vai falar Daniel, ó. De bugada já basta eu, parça. A Frávia já... Já vai dar vaguinha já, hein, Moreno? Já vai dar vaguinha já. Lonely, I'm scared. Lonely.
boca. Ai, não, ai, não, gente, vocês pulou, nem usei meu token. Quem vai dar no meu lugar? Por que tu não ativou o token, motor de carroça? Porque eu tava colocando minha câmera. E a câmera vai te dar loot? Eu tava bugado, não. Vai dentro, véi. Que tá mentindo com o meu nome aí, que quer entrar no meu lugar? Ah, e aí, Benjamin, boa noite, Fran. E esse beijoso? Olha lá, Copa. Benjamin Moraes. Mo, o Facebook tá coisado pra mim. Pior quando eu atualizo a página, os comentários somem. Acho que eu vou só mais essa, hein, galera. Acho que eu vou só mais essa aqui. Por quê? Porque de vez em quando tá dando uns bugs na net, de vez em quando. Aham. Uhum. Sério? Sim. Tu tá com a live aberta aí? Tô com ela abrindo aqui, senhor. Pois ela é, tá... Não tá não bugando pra ti? Quero barretão, quero. O que é, Balbal? Era Brabral. Valeu! Falar de barretão, só lembro do Vitório. Mano, o Vitório jogou mais comigo, velho. O Vitório ficou rico. Ficou sabendo que ele ganhou na loteria? É, o Vitório, quando ele tinha o celular ruim, ele jogava com a gente. Agora ele tem o celular bom. É. Ele jogava uma partida, não vou sair, pessoal, tá descarregando. Não, o Vitório passava a live inteirinha jogando comigo, mano. Agora? Eita! Oxe, Moreno, sai de trás, filho. Ai, sai daqui, onde é? O cheat. Vou jogar de duas barras. Pô, eu quero munição R, velho. Não tem nada. Não. Com aquele cozinho que tu gosta. O quê? MP5? Vou pegar munição. Eu tô com uma. Oi, Benjamin. Outra coisa que a Arena tinha que consertar a ativação do toque. Tive que baixar o Facebook Game. É? Ó, oh, eu falei pra vocês que o Facebook Game tá de boinha. Vou baixar. É só o normal que tá dando B.O. Gerson Costa fortaleceu com o like. Mas vocês têm que pesar não, então eu posso apagar o... Não, é... Não precisa apagar nada não, o Facebook dele é um Facebook normal, velho. Porque ele é mais focado só pros games mesmo, pra quem faz live. Só pras lives. Ah, então eu não posso publicar outras coisas não. Não, precisa não. Pegaram comigo. E yeah. É? Santos fortaleceu. Eu tô escutando passo, mas não tem ninguém aqui do meu lado. Tá tremendo o celular? Guerreiro. Oh, não, não tá vibrando. Tô só escutando passo, mas. Fiquei M4A1 com 3X. Oh, atributo tá 10 aqui. Ah, então é os teus, pô. Quem vai? Tá os teus passos, pô. Quem vai? Não. Ei, quem vai? Quero não. Ó, oh, tem outra babal aqui em munição, ó. Eu quero só munição AR, mano. Quero uma aqui, mini use, tá? Pega na loja, Flávio. Valdomiro Alves. A loja dá de 0800. Flávio, eu tiro o Moreno, vou tirar ele, tá bugadão. Santos fortaleceu. E tá bugada, pô, você é dessa. Não jogo não, com gente bugada, eu. Olha, se tu é bugada. Valeu. Justamente, de bugada já basta eu. Quem tá falando? Acho que eu tô bugado. Acho que ele tá bravo, sabe? Ele tá nervoso aí, ó. Vai rodar, vai ficar piscinho. Ai, cara. Quem tá falando que eu tô bugado? Eu tô bugado, não. Quem que é a minha vaga? Gente, eu não vou jogar de 12 barretão, não. Vou deixar um aqui, ó, quem quiser. Eu menino, tá repreendido, não me resolvi. Muito bom, barretão. É porque se eu jogar de 12 barretão... Vou ficar sem arma de rush. Não, de rush você pode usar a mini uso ou a double pistola. Mas eu não tenho, meu filho. Eu não tenho mini uso. Não. Ó a mini uso aqui, motor de carroça. Cadê? Junto com a outra barretão. Ah, mas deixaram aí agora, que eu passei por aí e não tinha, não. Peraí. Valeu. Cadê o barretão? Alguém passou por aí e não marcou a mini uso pra tu, não. Eu quero puxar aqui. Tem que mangar, velho. Tem que mangar o negócio dele.
Ele já... Água vai de novo. Oi, Kevin. Ah, eu não fumo. Oi, Rayane. Veio torcer por nós, a Rayane. Como é que você tá? Gão, dá oi pra Rayane. Não, eu tô bravo com ela. Por quê? Porque quando eu pedi pra ela vir aqui na live torcer pra mim, ela falou que ia ficar vendo o morenão dela lá. Esse docinho de coco que ela é. Não, vou ver meu Totoso aqui, eu não largo ele por nada. Fica lá o Neto Totoso? O Felipe Neto? Ah, não sei quem é não, um menino aí que eu ficava vendo a live dele. O Neto Totoso? Cara. Que animal. o Gando, aquela menina não tava ali não. Tem K98 aqui. K98. Eu tô bem, Rayane. Eu quero, me dá. Aqui, ah, mas eu tô sem chip, não quero não. Compre o chip. Mas não tem loja aqui perto? Vou buscar ali agora o chip. Ah, eu vou pegar sim essa K98, tô nem aí. Tem quanta moeda aí pra ela? 200. Dropa aí pra mim, eu tenho 400. Eu não tenho nem... Uai, mas ela que precisa de chip. Uai. Eu vou comprar o chip, é. Uai, mas o chip é 400 aí. É melhor você comprar o chip e dar pra ela. Ué, será que é? Não faz sentido isso. Dropa. Alguém quer mira 4? Não. Vou cagar então. Ai, que ciumento, me ama mesmo. Você viu aí, Rayane? Ninguém viu, me ama mesmo. Baraxu. Corpo. Teu macho lá. Tá só tu aí, moreno. Vou não. A gente tá pra cá já. É, nós estamos pra cá, porque nós não estamos mais pra lá. Vem pra cá com nós, senão tu vai morrer. Eu morrer não, mas é você que falta culpa nenhuma. Tu vai morrer. Se você morrer, é porque alguém vai te matar e você vai perder a vida e sua vida vai se acabar. Porque a morte é uma coisa que acaba com a vida da gente. Tá morrendo gente que nunca morreu antes, só pra você ter ideia. Ó, tem pistolinho de cura aqui, ó. Isso aqui é o que eu tenho? Isso daí não é pistolinha de meu coisa, loot tá pistola. Muito ruim. Eu tô de mochila 1, tô sem boca de arma. Tô de mochila 2. Eu tô com gelo, eu tô de colete 2, capa 1. Entrei no outro só pra compartilhar, aí sim, sincero. Mochila 2. Valeu pelos compartilhamentos. Com uma C80 e uma 12. Amanhã acho que eu não vou fazer live à noite, vou fazer live de manhã. Não, você vai fazer. Por quê? Porque eu quero mimi. Gente, vamos. Eu sei onde a Flávia mora, vamos lá na casa dela. Vocês vão ter que passar pelas tribos de mamacos e pelos lacostes. Não vai de helicóptero. Vocês vão ter que passar pelos morcegos. Não, não tem nada não. Nós se jogamos no avião de paraquedas. Eu tenho um avião, tenho muitos paraquedas. Nós vamos pular de paraquedas aí, ó. Nós vamos rushar na sua casa. Eu moro na ZL, filho. Vocês vão ser assaltados se cair aqui. Oxi, que nada, não. CDB, parça. Eu sou de Goiás, uai. Aqui nós falamos pra porta. Aqui é roça. Nós liga com onça. Opa, acabou de cair um cara ali, ó. Ô, Moreno, compra um chip aqui pra mim, Moreno. Eu tenho quanta moeda? 200. Tá nessas coisas redondas aí, tá nessas coisas redondas. Ah, tem um chip aqui, deixa, não compra não, compra não. Tem um chip aqui. Mais dois é melhor. Não, compra não. Compra gelo. Compra o gelo com você, toma aqui, ó. Vamos pro gelo, você. Ai. Eu pego uma coisa aí. Eita, moeda aqui, filho. Opa, 5 moedas. Obrigado, amigo. Você é o amigo. Ela tem um probleminha. Isso não tenho dúvida. Bravo, tem munição de K98. Minde. Não dá, não. Tem um cara aqui, é mais velho, gente. Aqui, ó. Eu quero estar com o
grande, né? Valeu. Ele não é meu macho, não. Imagina se não fosse lá. Nas costas, fala bosta, fala aqui, vai pegar, pega. Arrependido. Ai, Thalita. José Edson, por trás de eu que tô com um emprego apenas. A Duque Monteiro fortaleceu. Qual patente você tá? Mestre 2 estrelas, manito. Que é TWNFL? Ele não sabe. Tá pulando. Pera, vai ter munição de alfa ali. Caiu um drop aqui em cima da garagem. Vou pegar, é meu. Pega lá. É meu. Foi o que você ensinou o Lampião a ser valente, consigo me visitar. Valente é meu sobrenome, filho. Literalmente é meu sobrenome. É mamãe. Valente é meu sobrenome, parça. Desculpa. Tem cara de moto aqui, ó. Desceu. Inimigo à vista. Cadê ele, motor de carro? Já... Na minha marcação. Foi lá pra cumprir, motor de carro. Tá. Ele tá aqui dentro. Ele tá do lado de fora, ele tá no... Aí, ó. Pedro Pinheiro Moura fortaleceu. Vou sair desse gás. Porque... Aí, eu falei, ó. Tá lá em cima, tá no... em cima da garagem. Anderson Silva fortaleceu. Pulou aí, ó. Eu tô saindo do gás. Tem um na pedra aí, ó. Ah. Muito ruim esse jogão, boa. Deitei. Poxa, eu tô dentro do gelo, mano. Encarei contigo? Aí. Ai, carita. Eu tô dentro do gelo, o cara tá fazendo tantinho de carapina. Carapina é essa, SBD agora, né? Ah, tocou. Tá tirando. Ai, tem cara costa. Caramba. Que diacho, mano. Esses caras tá todos usando Rafael. Sai daí, mano. Sai. Cara lá. Eita. Eita, brilhante. Oxi, olha o cara onde tá. É esse aí que me matou. Tá com MP5 atributo. Que MP5 é esse, mano? Ô, louco, eu caí, véi. Com o atributo, ela aumenta o alcance dela. Eu tava mais 2 estrelas, eu caí pro 1. Falta... Também caí. 13 pontos eu volto pro 2 estrelas. Vai pegar agora? Amo você, Gão. Olha aí, a Rainha falou que te ama. Tenho, Pedro. Vou testar se você é valente e vou jogar uma RAM em você. Então, né? Ser valente com pessoas é diferente de ser valente com animais. Você é suporte? Sim, quer dizer, às vezes não. Oito. Quem falou que me ama aí? A Rayane. Ah,
Ah, sei. Que amor. Ela fala do mesmo quando jeito que minha avó. Quando o Gão tá bravo assim, eu só lembro do dia que... Ele ficou bravo com a Isa, mano. Eu não esqueço até hoje, velho. Não, mas naquele dia eu não tava bravo, juro. Não, mas parecia, velho. Sério. Sua batalha, mano. Seu parecia. Irmão, até o tom de voz do Gão mudou, tá ligado? Até... Não, vou ir não, senão vou pra parte. Não, não foi assim, não. Não, mano, não tava bravo, não, juro. Ah, não, Facebook, para de trollar. Ah, não, velho. Facebook, desgramado. Agora é o Face mesmo, porque minha net tá de boa. É o Face. Minha net tá de boa agora. E yeah, um ponto fraco. Boa noite, Douglas. Boa noite. Eu sou o Douras. Bora Zona Azul, gente. Confio no potencial de vocês. Boa noite. Isso é observatório. Eita, tá boa noite. Então. Confio boa noite. No potencial de vocês fazer eu perder ponto. Bora, bora nessa zona azul aí, tomara. Todo mapa tá cheio de zona azul, ó. Ah, é, ó. Ah, tá sendo carinhoso comigo. Tu tá me iludindo, como sempre. Viu quando sou carinha? Eita, tem cara aqui. Quando eu sou carinhosa com ele, reclama. Eu não vou ser mais carinhosa contigo, Gol. Aham. Aí tu vacilou. Sei. É, ela vai dar logo. PT! Eita, pô. E eu, quando eu participei da live da Mineirinha, de repente eu tô lendo os comentários dela. Eu falei, uai, tô lendo os comentários da Mineirinha aqui, ó. Acho que eu empolguei com a live. Aí cobri a mano, deca. Mano, tinha um cara aqui, velho. O cara sumiu. Passou. Mano, o cara sumiu, velho, daqui. Tem um cara lá na frente, ó. Lá na frente onde? Hehe, boy. Mano, tinha um cara aqui, ele não tinha saído daqui. Caiu o cara aqui, caiu o cara aqui, caiu o cara aqui em cima. Ah, ele é na bike. Ah, morri, véi. O cara tá de base 7. Nicolete de Souza fortaleceu com like. Esses caras são muito cagados pra achar arma boa no começo do jogo. Mateus, poxa, eu tenho moeda aqui, eu tenho moeda aqui, eu vou revigar. Oi, pra... Nico, boa noite. Fala do Nico, eu só lembro do Nico. Olha o cara aí embaixo, gente. O cara aqui. Eu vi ele aqui, deixa eu reviver você primeiro. Ah, nas costas! Vai lá, gente, vai, não, jogando. Gente, o cara tá embaixo, ele não tá em cima, não. Ah, mano, desce. O cara tá um tiro. É dois agora. Ah, mano. É dois. Vai, se puder vazar, tu faz. Gabriel Antônio, você desceu com o cara. Ficou um tiro, só não derrubei ele que tá de 6-7, nojento. Cara imundo, velho. CR7, já caiu aqui, ó. Deixa eu pensar aqui. Tem andar, né? Tem coração de andar. Não, filho, ele ficou um tiro. O último tiro que ia dar nele. Tomou dois cabos de 38. Não atira. Bom, tem coração ali também. Pra, vai lá no Rizivet, lá perto da mil. Yeah.
Socorre! Acelera, carro! Ah, já é! Ai! Meu Deus do céu, mano! Esses caras, velho! Esses caras, mano! Os caras estão no gás! Esperando! São doentes, velho! No gás! São doentes, cara, na moral! Olha o papo! Olha o papo do Moreno! Ô, oh, meu amigo, tudo bom? Ô, Moreno, que história é essa que tu tinha deixado o cara com de vida, mas o cara tava... Tu tava com zero de dano? Pois é. Não é? E aí, pô, a culpa no CR7 ainda. Eu tô de boinha aqui, Daniel. Eu também salvo meu time. Ei, Moreno Chave. É, foi. Explica. Tá dando probleminha hoje, hein, Douglas? É o Facebook? É o Facebook porque agora minha live, minha net tá de boa. Não, por que Moreno Chave? Porque tu falou que o cara tinha ficado um tiro, mas tava com zero de dano. E eu tava com zero de dano e eu queria kill. Hã? E a kill? Que kill? Que kill? Eu tiro o print lá da partida e mando no WhatsApp lá, beleza? Meu filho, a gente acabou de ver aqui, só o Gão deu dano. Só o Gão deu dano o quê, Flávio? Eu matei um. Não, eu não dei dano não. Tu não deu dano não? Não, eu dei não. Eu te salvei lá, o cara apareceu nas costas. Ah, tá. Pensei que era tu que tinha matado um. Não, mas não fui eu. Ah, tá, pô. Foi você. Toma, teu puxo. É... Sua batalha, seu estilo. Me lembrei de dois filmes de direção perigosa. Não, sério, é impressionante. Os caras esperando no gás, mano. São muito ratão. Tipo assim, vamos esperar algum trouxa vir aqui? É, tipo, não vamos sair do gás, não. Vamos esperar que vai vir alguém, tá ligado? Vamos esperar que vai vir. Pode ser que venha, pode ser que não venha, mas vamos ficar aqui, né? Vai que vem. E ele, eu não sei se você viu, mas ele estratégia. Eu não vi, não, tava boa. Ah, descartar, né? Vai peidar na água fazer bolha. Eu já fiz isso, é muito massa. Ah, pra trocar essa 12 na Maxet? Pega aí. Canal de leite ali na frente, ó. É. Ô, Gão, tem chip, Gão? Tenho. Você poderia, humildemente, por favor, por obsequio, me dar ele? Ah, não sei. Tenho, mas tá na MP5. Tô zoando, tá aqui, então. Beleza, tá? Em vez de guardar 400 moedas pra te salvar, eu compro o chip, não tem problema. Fortaleceu com like. Não tem problema. Olha o jeito que ela me trata, tu dá minha vida pra te salvar na partida passada. Eu dei minha vida por você. Não foi culpa minha, foi culpa dos outros que não foram lá te ajudar. Não, mas... Mal dei minha vida por vocês. Quer minioso? Tem aqui, ó. Eu tô já. Vai cagar, então. Hoje não, eu tô falando que eu tô. É que eu tenho probleminha. Isso não tinha dúvida. Oi, João. Vai jogar. Você joga um camp? A gente joga. Campeonato. Camp valendo Red, não. Vergonha, campeonato valendo perder ponto, esses aí a gente joga. Aqui, já estamos jogando um agora, quem mata mais. Quem mata mais. Hoje é a gente porque... tá jogando campeonato de quem deixa o amiguinho morrer mais.
Aí, por enquanto, tá ganhando o Moreno e Billy. É. Não, não vi não. Eu fui... Que deixaram o Gão morrer. Eu fui tentar ajudar, mas cheguei, o cara tava finalizando o dedo escapou. Sei. Nas costas, fala bosta, fala aqui, vai pegar, pega. Só porque tá falando isso, não vou te dar dois chips que eu acabei de achar. Morenozinho, lindo, maravilhoso. Nunca critiquei, morenozinho, lindo. Ah, critico agora. Falei não mal, mas critiquei jamais. Pois é. Tá. Beleza, Rayane. O que a Rafa falou aí? Ela falou que ela vai sair, mas ela já volta. É bom mesmo. Se eu falo inglês, yes, yes, my friend. I speak English. Very much good, I speak English. I understand. Me esposa, coloquei. Alguém quer balbal? Moreno. Eu dei uma balbal pro Moreno assim que ele me retribui, escasseando chip. É. Esse treco louco, eu não quero esse negócio aqui, não vou morrer com ele. Já tá jogando praga. Daqui a pouco eu... Campo de quem morre mais é... O campo de quem morre mais eu tô ganhando. O campeonato de quem deixa o amiguinho morrer mais tá empatado entre Moreno e Billy. E o campeonato de quem papa kill, o Gão ganha. Tem cara aqui. Em cima da casa, vou morrer. Ah, não. Matou? Matei ele. Boa. Eu não matei, né? Ele tá aqui. Esse cara aqui era muito ruim. Ele era muito ruim. Ele não me matou porque ele não quis. Ele caiu da casa, eu só atirei nele. Eu subi na casa no pneu e fiquei parada, ele não me matou. Ah, de quem era essa mina? Era a mina! Explodiu minha mina. Explodi achando que era do inimigo. Mas tu já tinha passado por cima, mano. Tinha não. Eu nem vi, eu falei de ver assim, eu tirei. Olhei assim e falei, vixe, morri. Nossa, eu dei um tiro de 12, falei, vai me dar dano, mas vai ser bem pouco. Aí quando eu olho, não deu dano nenhum. Não, quando tu tiver dúvida se é mina de inimigo ou não, é só passar por cima, tá ligado? Se explodir é porque, se não explodir é porque não é, mano. Pronto. É engraçado aí na porra. É, oi. Concordo com a frase. Você sabe o que é? Atirar, explodir, acabou. Aí eu faço assim, eu passo por riba. Mas se não explodir, eu ainda falo. Não funciona. Sabe uma coisinha que funciona bem também? Perguntar dos amigos, gente, essa mina aqui é de alguém? Aí o amigo responde, sim, é minha, não se preocupe. Não, agora engraçado é, tipo, o parceiro botou a mina aqui assim, segurei na frente, outro cara pegou e passou e deixou. Aí eu vou lá do cara lá e falei, essa mina aqui vem do lago, foi pro passo, toma. Então. O certo é pegar aí, ó, pô, acabou, desarmou, acabou. Vai cair um drop aqui. Caralho, eu duvido de cair embora aquela luzinha. Eu te dou minha 900 moeda. Tá bom. Vamos repetir. Não! Sila! Tem cara ali na frente. Cara, tá papando minha aqui, velho. Não, Sila! Ô, Gão. Oi. Que é? Não morre não, é? Tem cara a costa. Infinita. Eu tava avançando que o cara tava marcado. Fica comigo. Eu não, pra quê? Eu
não, tu pode ficar bem longe de mim, vai pra lado. Uai, então por que essa fez de mim ficar contigo? Ah, ele tá vindo pra tu não, eu tô cantando música. Aham. Uhum. Tá vendo aí, Flávio, me rejeitando só porque eu sou à noite. Vai. Não fala assim comigo, eu sou apenas um neném. Nossa. Ai, cadê o cara? Fica na lojinha. Tá tendo treta aqui na casa L, ó. Gente, tá vendo esse carinha atrás de mim aqui, tá? Tem um. Pra pôr em mim aqui. Deitei no gelo verde aí, ó. Eu tô vendo. Gão. Gão, vai vir uns carinha daqui, Gão. Se protege aí. Ah, eu também tiro no cidão ali, foi mais que matei outro ali. Tô saindo daqui. Vem, Flávio, sai daí. Ai. Ai. Sai daí, Flávio, tô indo. Ih, eu não tenho gelo pra ajudar o Flávio. Eu não tenho gelo pra ajudar o Flávio, gente. Eu tô tentando ir. Eu derrubei um lá, só da couve. Eu vou tentar ver se tem gelo por aqui. Tem cara aí, Gão, na frente de vocês. Tem cara aqui, corta, Gão. Ah, deitei um. Tá levantando. Se alguém vir tacar gelo, dá pra vir. Não tem gelo. Tô tentando sair daqui. Frava, tá tudo aberto. Boa. Ai, véi. Meu Deus, mano. Vem, Billy. Aí, ó, ele aí, ó. Ai. Tá avançando isso aí, ó. Tá na casa, Billy. Tô pra casa. Tô esquerda aí, ó. Morreu. Adeus, amiguito. Pensei que ele ia comigo ali, pô. Pois é. Agora é buia, acho que não. Não, se ele conseguir chegar na loja... Vê se morre. O Billy tá nervoso. Tá nervoso, cara. Tá nervoso não, Billy. Se perder ponto, a gente recupera. Olha só. Tu é aquele cara que tá tirando onda, matando todo mundo. Matou o Gão e a Flávia. Fala, mataram meu... Você matou meu parceiro. Agora vou te ensinar como é que é. Mas não fica tirando o peito aberto não, homem. Tem moeda, Billy. Consegui descer lá na lojinha. Aqui não é esse cara mais não, Billy. Pera. Esquece ele. Calma, ele vai pegar o luxo na frente da casa dele, quer ver? Ele vai salvar lá. Ele vai tentar salvar alguém. Ó, se tu não for salvar, só cai fora daí, mano. É. Instagram tenho, Kevin. É Flávia Plays. Isso aqui é amigo, mano. Isso aqui é doido. Quero precisar tudo isso pra salvar, se querer. É. Os caras vão estar salvados de novo, é brincadeira, é sacanagem. Não, é salvou. Boa. Double kill. Delícia. Boa. Vou marcar a consulta pra você na ótica de início. Aí, ó, lojinha roxa aí na tua frente, lojinha roxa. Aí, ó, salva nós. Bibi. Pega a caixa lá embaixo. 200 moedas pra salvar aí nessa loja. Felizmente. O cara tá caçando ele, ó. Aquele cara aqui. Ah! Eu acho que você morreu. Eu acho. Ai, Calica. Tenho certeza. Ô, amanhã ele vai acordar tão dolorido que parece que um caminhão atropelou ele. Meu Deus, meu Senhor.
ajuda, por favor. É na escola, no trabalho, nossa, mano, faculdade. Tô viciado. Trágico, Cícero. É na escola, no trabalho, na faculdade. Quem é amigo de verdade? Espera, a música é assim mesmo? Nope. Sir! Sir! Vou ligar minha casa quando tiver inimigo, viu? E quando não tiver? Quando não tiver, ela tá desligada. Ah, tá. E quando tiver? Tu vai saber. Sua batalha, seu estilo. Mas como é que eu vou saber que eu sei se eu ainda não sei o que eu vou saber? Na hora certa vai saber, entendeu? Mas eu não sei o que eu vou saber. Como é que eu vou saber a hora certa de saber o que eu vou saber? Pergunta lá no Pô Inspirante, então. Você vai saber. Ah, tem não uma sou. Conta top pra te doar. Aí sim. Só o ouro. O que você quer? Tá, vem meu vizinho que morreu de panela. Ó, estranho. Minha vizinha, né? Morreu de panela. Acredita nisso, parça? Acredito. Pois é. Olha aí. Por que você matou o Curirim? E se o Moreno for branco e ele colocou o nick de Moreno? Seria ele? Não, o Moreno não é pra cabelo também? Não. É, sim, não fala que a menina é morena se ela tem o cabelo escuro. Tem loira e morena, não é não? Carlos, ah, eu não sabo. Não é não? Eu não sabo. Suarez, eu voltei a aula. Olha, que arminha é essa? M24. Sai do barril vermelho. Ô, PM, sai daí! Sai! Aí explodiu o barril, ele indo pra cima no barril. Depois morre aí. Ai, ele explodiu no barril. Tá vendo aí, Flávia? Valeu. Deixei uma C80 aqui, quem quiser. Me dá, é minha. Quem for os baludos da peitola aí, ó. Sou eu. Você ainda tem dúvida? É a de luz. Ah, já esperava essa resposta de ti, Cícero. Valeu. Beleza, Flávia. Kelvin. Pode pegar, que tô com pena de tu hoje. Ah, eu sou a galinha, é? Pintadinha. E o galo, carinho. A galinha ficou doente. E o galo nem ligou. Mano, mas que galo, fela da... Fala, filha da... Né, não? Se eu fosse essa galinha, me separava do galo, mano. Tá doido, né? Eu também, ué. Os pintinhos que foram chamar o doutor, ué. Tô doente e o galo não vai lá? Meu. Metia logo um chifrão no galo pra ele aprender a... Gente, galera, a Flávia acabou de fazer essa empena livre. Ela não é fiel. Eu sou. Nunca eu fui desleal a uma pessoa. Nunca. Pode perguntar aos meus ex aí. Pergunta pras minhas amigas. Cadê os seus ex? Agora sim. Tá, né? Agora que eu já tomei, mano. Infelizmente a vida é assim. Poxa, tá vendo um pedacinho do chifre aqui. Se você não tomou chifre, na verdade você tomou, só que você não sabe.
Pois é, se você investigar, se você investigar, você vai achar. Na verdade, só é chifrudo quem é aquilo curioso, porque quem não é curioso não é, tá ligado? Ou então quem é à toa, né? Ah, tô fazendo antes de investigar. Oi, Rogério. Tô marcando a munição de algo pra ela, não tá pegando? Me dê. Pô, tá bravo isso aí, Flávio, ó. Caraca, todos os anos correndo atrás dela, ela subia e descia. Foi tão munição de algo. Ela subiu, desceu. Chega com o tonto, correndo pro lado pro outro. Ô Moreno, que tal você falar bem assim, Flávia, bala de alvo? Eu falo mais do que eu tava falando? Ele falou, eu não Flávia, ouvi. O Gol, não, fica, o Gol fica falando mais alto que tu, eu não te ouço. Eu falo alto não, eu falo baixinho. O Gão parece o pessoal da minha família, mano. A gente fala gritando. Tem gente que se incomoda com isso, sabia? Teve uma vez na escola que mandaram falar mais baixo na escola, mano. Porque eu só falava gritando, mano. Já é meu natural já. Minha voz já saiu. Aí foi a partir disso que eu aprendi a falar mais baixo. Eu falava gritando, tá? Hoje eu ainda falo gritando, só que antes eu falava mais. Assustado Santo fortaleceu. Tô com soninho, eu também tô. Cícero, acho que eu vou só mais essa. Não, você não vai só mais essa, não. Eu sou mais essa que eu tô querendo fazer live de manhã, amanhã. Aí eu vou ter que mimir. É só não fazer, ué. Vou dar um grito. Ah, tá bom, então. Faz de tarde, não faz de manhã. Ô, Gão, fala pra que tem munição de árvore comigo. Claro, ele tem munição de árvore pra Obrigada. Você. Obrigada. Não, Moreno, ele fala bem baixinho, pô, serão. Ele fala muito baixinho. O meu já é natural já falar alto. Tanto que até quando eu, quando eu recebo a oportunidade lá na igreja, eu deixo o microfone mais afastado, já minha voz ainda assim sai alto. Que silêncio, gente. Alguém tá fazendo cocô, ué? Eu tô bocejando, por isso que eu tô em silêncio. Heading to supply point. Pra você já tem que fazer silêncio? Tem que fazer assim, ó. Assim? Ó, tem um cara ali, ó. Mata! Dr. Souza fortaleceu com o like. Tô lindo. Cara que riba, não. Não seria bom a gente já pegar a safe, não? Seria, mas nós somos burros. Ó o Billy hoje quase caindo aí, ó. Billy Ocean! Ixi, vem. Charlie Silva, sobe. Eu não quero testar minha fidelidade com a frase. Porque você sabe. Porque se eu estiver nessa dungeon aqui, quer dizer que eu vou estar sendo curioso. Ou seja. Realmente, não seja curioso. Ah, então só é você corno confirma. Quem é curioso, mano. Então você confirma. Tá vendo aí, gente? Tá vendo aí? Mandando mensagem aqui pro pessoal da NET. Inimigo à vista. Ah, mentira que eu vou cair da partida. Mentira, mano. Não, você tá aqui mais eu. Mas tá dando conexão de erro de conexão. Mas você tá aqui mais eu, andando normal. Pois é, mas tá dando erro de conexão. Mas tá dando erro de conexão! Mas você tá aqui, mas eu! Mas tá dando erro de conexão, eu vou cair. Eu vou morrer. Gente! Parabéns, congratulations! Nós estamos aqui na save, pra que vocês desceram aí pro gás? Sei lá. Vem, Flávia, vem. Quero morrer também. Não, vem pra cá. Estou a correr. Caraca, velho, a entrevista que os produtores da Santa Mônica deram falou que as outras produtoras de games estão com medo do lançamento do God of War Ragnarok de novembro, porque o hype do momento de novembro vai ser eles, né?
Muitos deles adiantaram e outros adiaram o lançamento dos seus games pra dar espaço pro Ragnarok, porque senão eles não vão conseguir lucrar, né? Gão, tá vindo o cara de lá de onde a gente veio. Meu celular tá descarregando, legal. Aqui contigo. Eu tenho um. Tem um lá atrás do gelo. Inimigo à vista. Boa. Deitei o outro. Ai, Conica. Meu token tá lá. Eram três. Você matou sim, quanto? Sim, era três. Eu matei um. Matou dois? Matei um. Cadê um? Matei um só. Cadê o outro? Eu vou avançando pra sair, por enquanto. Uhum. Ô, Moreno, Billy! Tô salvando no gás. Nossa... Boa. Pitei. Papei. Eu não tô esse cara aqui, velho. Ué, eu tô chamando vocês faz é tempo. Eu fui salvar o mano lá, pô. Não, o cara tá destruído, o cara tá lá em cima na cara, pô, pai. Ah. Se eu achar a lojinha roxa aqui, eu consigo salvar também. Acho caraca, que vai mano. Cair um aqui. O cara tava lá longe, velho. Um do Tigo na factory, o cara já tá na factory também, nem foi de carro. Oxi. Ele deve tá de Kelly, você tá de Kelly. Tô, velho. Uai. Ó, tem uma lojinha aí na frente, Gão, ó. Vamos que mais eu. Alguém vê mais eu. Só pra reviver o Mamumito. Eita, cara que rima. O Emerson se vai fortalecer. Os caras ficam tudo na safe. Deu me livre. Os caras lá estão tá repreendidos, mano. Os caras só. Que personagem que os caras estão tá usando, velho. Garena muito a cada dia mais a safe. Gia Machado fortalecer. Deitou? Tá de lá. Tá, tem cara aí. Vai lá, Gustavo. Que de aço? Não tá com mid aqui. Pulmão de aço, é? Olha aí! Mano, eu só tenho um kit só. Tem outra lojinha roxa ali embaixo ali, ó. Qualquer coisa dá pra gente reviver lá. Tá aqui na porta. Ela vem um tiro de alguém. Vai ter corte pra boa. Papou o kill. Oxe, entendi. A praia chegou de não ganha cachorro. Eu dropar o kill. Na guarita, caraca, gente. Mano. O cara dá ele, mano. Os caras só fica tudo escondido. Mas só faz minha kill ali da freta? Ela é embaixo, mano. Papagão, controlado. Prepara da safe, então. Lá da onde tu aqui morreu. Olha lá, ó. Cuidado aí, frato. Cara lá na pedra, mano. Calma. Tá lá no gás, mano. Triple kill. Ele vai cair pro gás, esse gás não dá não. Eu matei três caras ali na guarita. Matou. Gente, eu vou. Caramba, vou salvar ali, eu vou recuar aqui pra tentar salvar o menino aqui. Tá bem na ponte da save, vou conseguir de boa. Valeu! Pera aí. Sobe, Gão, sobe. Você atira na minha cor. Olha, velho. Caraca, quanto sumiu! Prava, tem um cara lá com o Gão. Ah! Me deu! Caraca, mano! São dois. Ferrou. São dois. E tá meio que finalizar, Flávia. O Magrinho fortaleceu com o like. Não tenho mais gelo. Ah, não. Ah, véi. Parecendo na torre, hein? Não tinha mais gelo, não. Não, vou de boa. Esse ninjinha tá muito estranho.
Caraca, 18 pontos só, mano. Tá doido, né? Eu não dei dano nenhum. É prendido. Minha internet deu 999 uma hora, aí caiu. Deixa eu trocar o personagem, deixa eu ver se o caminho melhor alguma coisa. Cadê o cão? Tô chamando, hein. É doente esse bicho, na moral. Só podia ser o cão mesmo. Por que que o meu saiu? Ei, Marcos, é porque meu ping ficou 99 naquela hora lá. É o todo mundo, filho. Né? Tá lá chamando você e o outro tempo todo. Ah, eu vendo ela jogar de tipo 98, fico até animado, mas eu vi que sou ruim com qualquer sniper. Salve, Marcos, tudo bem? A K98 é de boinha, mano. O tiro dela gruda, não tem segredo, não. Oi, Jean Machado, tô bem. E você, como é que você tá? E aí, Marcos? Bonita. Liane Mirelli fortaleceu com o like. Dezoito pontos só, mano. Tu é doido, né? Eu nem vi na hora que o Gão foi lá pra cima. Tava nós três lá embaixo. Não, eu falei. Fica embaixo. Eu vou tentar reviver o menino. Entendeu? Já foi, já foi esse risco, já. Segue sua a página batalha, aí, o Richardson, que eu te adiciono. É. Ele subiu, desceu. Ele subiu, desceu. Obrigada, Marcos. Salve, Rogério. Meu problema com sniper é na velocidade de trocar de arma. É, mas é só acostumar de novo, Marito. A prática leva à perfeição. O cara caindo aqui. Caminhão. Mano, eu peguei uma arma aqui, velho. Essa garena me odeia. Os caras já foram pra mim, não vou. Pegou a arma, Gão. Tem um cara aqui na casa. Aí, ó. O cara aí, ó. Pega aí, mano. Ah, véi. Fugi. Meu Deus. Tu não viu eu dropando pra tu? Mas quando tu dropou, o cara já tava atirando. Não, eu dropei antes. É, mas até, até eu pegar, mirar nele. Vai, atira, tá ruim, ele tá ruim. Atira. Atira. Cadê? Se tu tiver gelo, vai aí nesse coração, se tu tiver gelo já. Vai, Moreno, confio. Boa, Moreno. Já abriu o coração. Ah, não, não vou, não. Corre, Billy. Corre, Billy Ocha. Vem que tem o Zé Costinha. Deus me eu não entendi por que tu preferiu me dar arma do que atirar no cara, Gão. Não, eu tava com duas. Eu te dropei mas um. Mas eu falei, o cara tá aqui. O cara tá aqui na casa. Aí ele saiu, foi pra cerquinha. Não, eu não vi que ele tinha chegado lá em cima, não. Eu já tinha dropado a arma na hora que você falou que tava lá fora. Eu não vi que ele tinha saído. Eu achei que ele tava lá. Mas ele saiu rapidão. Ele tava com o espírito do Relâmpago Marquinhos.
Pois é, ninguém... eu não vi não, por isso que eu dropei um pra tu me ajudar, que eu nem ia puxar na, na hora que eu saí ali, eu já tava correndo dele já, pô. Aí eu vi tu chegando, aí eu falei, ó, o cara aí, ó. Ah, tá bom, o Bilhuxo tá vai reviver nós. Ainda bem que eu não abri meu tubo. Olha, Bilhuxo, nossa, eu tô na fome. Ai, colica. Eu já jantei. Nossa, eu não. Hoje não comi nada agora à noite. Deixa eu ver quantas horas, meia-noite e 14. Será que eu peço um lanche pra mim? Coração, fica perto do pulmão. A lombriga fica na barriga. Mano, ó, tanto que a live tá bugada pra mim, véi. A live da Flávia tá tão bugada, de um lado, do lado direito em cima tá mostrando uma tela de uma live, do lado esquerdo em cima tá mostrando outra tela de outra live, e o resto da página tá mostrando da Flávia. É a vida. Tem uma lá na frente. Olha o tanto que assim tá bugado, mano. Gão entregou a paçoca, não, não entendi nada. Será que natalizou? É, rapaz, se jogar duas back tá bom, viu? Vai gastar com pulmões. Não, vai de carro, não, vai de carro, não, vai de carro, não, vai de carro. Mas isso não é um carro, isso é um Jeep. Não importa, é carro, tá rodando, tem motor. Não, não tá rodando, não tem motor isso aí. É, é o okay. Quê? Me prova que tem um motor e abre o capô. É, cavalo tá puxando ele. É movido a consciência americana norte do nordeste. Fernando Lopes fortaleceu. Eu ia dizer, ó, quem tá a moedinha ali? Música que fez parte da minha infância. O Gão fuma. Calãozinho, não, parei. Fortaleceu com like. O Gão, traga dois cigarros de uma vez só. Ele fuma 5 maços de cigarro por dia. Eu, depois de amanhã, vai fazer 2 dias que eu parei. Oxi! Ah, era tá. Gonão, era a Flávia, homem. Não, mas a Flávia é primeiro, a Flávia é primeiro. Olha o coração, homem, meu Deus. Obrigado, obrigado. Obrigado, amigo, você é um amigo. Agora, seu azar foi esse, salvar o Gão. O quê? Não, um coraçãozão desse aí na frente, eu já teria salvado, ó. Olha a hora. Se tiver salvado a praia, você ia ter que salvar o coração. Tá cheio de cara aqui, velho. Ainda bem que eles não me viram. Então morre logo pra ele te salvar na loja. Não, eles não me viram que não, eles não me viram que não. Ui. É só não jogar, Calãozinho. Tem meia hora que parei também. Eita, Jonatas. Vou tentar. É só não jogar, parça. Simples. Simples, fácil, rápido e seguro. Da hora. Problema resolvido. Oxi. Tem que ir no bandeirão tacando nessa cadeia. Valeu pelo likezão, Diego. Valeu, manito, por ter salvado, hein? Eu caí aqui que teve uma deck que tá aqui, vai pegar ela de novo. Mas ela dá. Vou largar ela pra trás. O Gão, tem o cara aí, a gente tá tudo. Pega aí e encosta aqui. Não tá eu? Eu vou morrer, tá, tem cara aqui em pique. E tá na pedra, Gão. Que preda? Na preda. Marca a preda! Rapera que tá na minha direção de lá pra cá. De lá pra cá onde, meu filho? Eu não tô vendo o que você tá vendo, não. Aqui, ó. Nessa direção aqui, ó. Eu vou perder fazer mute. Aí, ó. Agora eu sei, mais ou menos. Tem cara ali na casa de pique ali, tá?
Vector linda. Mano, eu não vou nem criticar. Quanto de dano você deu nele, motor de carroça? 100. 100, né? Uhum. Sem nenhum dano, você assoprou, ele caiu. Ah, eu tô nervoso. Tô nervoso, não tô legal. Ó, os caras largou coisa aqui, ó. Valeu, cara. Eu larguei o quê? E cara, quem não sei, pique? Eu sei que eu peguei alguma coisa aqui. Eu peguei uma arma. Ai, ainda não tenho arma, gelo. Não. Tô indo aí, sabe? Tem um cara aqui nessa casinha aqui, ó. É onde? Essa arma aqui tá marcada. Não, tá marcado não. Ah, tá de assim, amarelo. Tá não. Tu é daltônico, é? Tu não enxerga as vozes, não? Tem uma garotinha não. Aí, Gão. Mata, Gão. Eu deixo tu matar ela, Gão. Eu não tô aí, não. Ah, cagar. Ela eu deixo tu matar, Gão. Pode matar. Ah, acho que ela desceu. Eu vou ficar de duas vezes tu mesmo. Quem confia? Eu não. Também não. Ela desceu, Flávio. Ou subiu. Ah, tá até treta aqui riba, ó. Ah, eu vou dar a volta, mano. Tem nem bala pra tretar. Você quer bala R ou de SMG que você precisa? É o Tiririca que tá passando a cal do Moreno. Matei! Foi direto. Não, cara, tu papo meio aqui, Gão. Mapei. Mapei pra cá dos caras. Vingança nunca é plena. Matar uma levinina. Pegar esse pra ser. Cara, não acelera ainda, gente. Eu disse, hein, cara. De ruim, rápido. Bora lá, Moreno, tá de duas Vector. Ô, Frávio, tu papo minha bala ali. Eu cheguei. E tem outro. Finalizei. Eu fui pra para aqui, ó. Não sei, eu acho que ele morreu abatido, pô. Ele morreu abatido. Não, ele morreu abatido, pô. Foi. Ih, Moreno, esse gás vai doer, hein? Corre. Ih, vai doer, vai doer. Vem, vem, vem. Tá carona? Vem. Pode ir, não tem coisa pra sair do gás. Vem, filho de Cristo, vem. Ele foi de barco pra riba, é? Falei, morri. Alguém quer gelo? Alguém quer gelo? Tô com 16. Ele morreu abatido, Jonatas. Eu tô com 16 gelos. Ele morreu abatido pro gás. Eu quero. Tem cara aí atrás. Ai! Eu tô com gelo. Tamo aqui. É, tem cara comigo aqui. Felipe Rodrigues fortaleceu com o like. Derrubou? Boa. Bora descer, gente. Já era os dois aqui. Desce. Comprar gelo. Eu tenho 9 agora. Oliveira compartilhou a live. Comprei gelo. Tô descendo. Não tô ficando aí. Dá pra gente pegar os caras vindo daí. É, rapaz, tem que estar na hora de trocar de arma. Não é bem que vai dar, não. Ó, oh, tem um chip aqui. Tem um chip aqui. Tem um cara de entrega aqui. Por isso que eu tô vendo quando eu consigo. Minha mochila tá cheia.
O chip não ocupa espaço, não. Não ocupa o quê, rapaz? Eu acredito. Será que essa vai dar bom? Eu acredito que não vai ser. Vai sim. Vai sim, vai sim, vai se tratar, garota. Pode ir comer bom. Ô, alguém me mata aí pra me cair lá em cima do bigode, ficar lá em cima escondido? É só morrer no gás aí. Faz sentido. Tem lança aqui, ó. Tem o quê? Lança. Vai ter que ir lá em cima, velho. Tô vendo a cabeçote ali, ó lá, ó. Souza fortaleceu com deixa eu só comprar mais gelo aqui. Foi ele rodando. Valeu, Augusto, pelo compartilhamento, Jaime. Deixa o likezão. Ah, tá, não tem a moeda. Tem cara aqui embaixo, hein? Cara na antena lá, ó. Matei. Boa. Vou pegar safe aqui. Vou. Safe, sei lá. Mano, jogo Vector não. Confuso, jogo ou não, jogo ou não. Eu acho que nesse finalzinho aqui era bom jogar, hein? Vou pegar o lance aqui. Jorge Ebano fortaleceu com o like. Mas tá pegou bonito. Parecendo o Fury jogando. Tô de lance, hein? Mais do Alex. Vector é bom jogar com carrinho. Meu Deus, fortaleceu com o like. Chupando. Contra um cara só, contra um cara só. Ai, deu bom. Ele tá muito ruim, ele. Tá muito ruim. Ele é meu. Eu acho que tu é dele, no caso, né? Ah, velho, não deu pra mim. Caraca, cara, me deu. Que papo! Ele morreu abatido. No gás. Desculpa. FP Fraga é o gás agora. Sabe que o nome que o gás tem o nome de FP Fraga, não? Mas tá bom. Já ela desencoiu a fuga. Ah, Regan, só matei. Valeu, Jaime. É, ele morreu pro gás também, aquele cara lá. Gente, valeu pela livezão, tá? Pela livezão. Valeu pela livezinha, estrelinhas, likezinhos, compartilhamentos. Patrick CK compartilhou a live. Valeu pelo like, valeu pelo compartilhamento, Patrick. Mas aquela já ia ser a saideira mesmo. Tchau, gente. Caiu. Foi o pessoal da... É o pessoal da minha internet aqui que toda vez que eles vão... Toda vez que eles vão fazer alguma coisa, eles mexem na conexão. Francis Nascimento compartilhou a live. Mas é isso, tá, gente? Francis Nascimento fortaleceu. Valeu pela presença aí. Hoje o Facebook tava bugado. A minha net tava bugada. Tudo de bom, né? E aí, Francis, eu tô bem. Chegou no final o Patrick. O importante é que deu pra pegar Dima 2. Dima 2, não. Deu pra pegar Mestre, duas estrelinhas. E tá ótimo, galera. Tá ótimo. Deu pra pegar meu Mestre, duas estrelinhas. Tá de bom também, né? Amanhã a gente joga mais, tá, gente? Beijão. Fui, rapaziada. Bye, bye.